Ben. Yur Ben. Yur Ben. Your. Ben. You're. ben you're. Boa noite, galera. E aí? É. Tudo bem? Your. Tudo bem? Your. É. Hoje vocês sabem que não tá nada bem, né? Quem acompanhou o vídeo ontem, né? Que tava aí ao vivo com a gente, acompanhando, esperando falar com o Capel e com o Armando. Ver o Bento e o Yuri. É, aconteceram algumas coisas aí. E, né? Aí agora. Agora eu fico aqui. Mas tudo bem, Vai ficar tranquilo que hoje eu trouxe uma pessoa muito especial para me ajudar aqui. Tá bom? E aí Mandíbula, como é que tá? Estamos bem? Salve. Beleza? Beleza, mano. Então, hoje o Pix Show é nosso, né? Vamos tocar o um negócio, né? Vamos tocar. Eu, eu não sei exatamente como a, a gente vai fazer isso, não deu tempo exata pra gente ver o filme, né, da semana, Realmente. conversar sobre o filme, é, mas dá para a gente ver os pics, dá para a gente ler o super chat, dá para conversar com todo mundo aí de casa, então o negócio é a gente tocar daqui, né? É, você fez uma boa viagem para cá, cara? Como é Fiz, que foi, cara? Eu peguei um pouco de trânsito, né? É, São longe. Paulo, São Paulo é complicado. Mas foi sossegado, <laughs> sossegado, cara. Ah, maravilha, cara. É, e que mais, hein? Que mais que a gente pode falar enquanto as pessoas vão mandando aí o superchat? Porque eu sei que a galera tá com bastante dúvida, né? Sobre como que vai ser daqui para frente. É, eu, hoje eu também fiquei extasiado vendo umas notícias do mundo, né? Guerra, que aconteceram, é, né, a guerra tá chegando aí, cara. E é complicado, é sempre são momentos sombrios e tenebrosos, né? Nossa, é foda. É. Então, o que, que será que a gente pode fazer, hein? Ah, ah, pô, tentar apaziguar esses ânimos aí, né, cara? Ah, seria uma boa. Será que eu ligo lá pro, pro Bento e pro Yuri para ver se que ao menos por áudio aqui, né? Eles, eles falam com a gente. É uma, uma boa forma de começar esse pix show, né? Podemos tentar, hein? Pô, ah, vou... Ah, vou... Vale a pena, cara. Vamos ver aqui, então. Espero que eles nos atendam, né? Vamos ver. Tá indo, nem tá chamado, Vamos ver. Logo logo vai rolar. Você ah, tá vendo aí o pessoal no chat? Estão escrevendo alguma coisa aí, mano? Tô vendo, tô acompanhando aqui. É, a galera tá perguntando o que que rolou, né, a treta e tal. É, a treta, a treta, sabe como é, né? A treta foi complicada, cara, porque ontem tava tudo pronto, tudo pronto. Aí, o Bento... Fiquei sabendo, então, me ligaram, me contaram. ó, é. oh, oh, o Bento chegou aqui, tá escondendo. E aí, Bento, tô, tô ao vivo aqui, mano. Pode falar com a gente, rapidão? Aqui, ó. Então é. Não, então eu queria falar com vocês, né, sobre toda essa situação aí. E aí, bem, o Yuri. Yuri chegou também. E aí, Yuri? Tamo ao vivo aqui, mano. E aí, de boa? Tranquilo? De boa e você, mano? Tá, não, Tamo bem. Vamos. Você vai escovar o dente no meio do bagulho que o Tony tá fazendo, hein? É. <laughs> o com. Tá, sempre... Co... Já, já não falou o suficiente dos bagulhos. Sempre com os melhores momentos, né? Mas é, você explicou pro pessoal o que aconteceu, hein, Tony? Então, é, explicar, não expliquei, né? Mas a verdade é que estamos tocando o barco aqui. Eu chamei o Mandíbula hoje aqui pra fazer comigo. E vamos ver aí no que dá, né, mano? Porque essa, essa noite foi uma noite terrível, né? Pra, pra dormir. Não sei se pra vocês foi bom. A gente precisava pelo menos um tempo do programa aí. Não sei se é a melhor coisa fazer isso. Mas se vocês quiserem fazer tranquilo também aí. vocês. É, porque as contas, as contas não param de chegar, né? Então é preciso. É preciso trabalhar, né? Pedir o dinheiro pra galera. E ainda mais o pix show, né? Pix, pix não, show não, é eu importante. Não, eu não Se vocês quiserem fazer a parada, faz aí, eu tô tranquilo. É... Mas eu tô no meu que tá né? Não, tô ligado, tô ligado, e, e entendo e respeito. Durante o negócio aqui. Tá, pra variar, tá. E. É, né? <laughs> Por isso que não estão aqui hoje, né, cara? É isso aí, ó. É esse o, o tratamento que o podcast merece. Então, cara, eu liguei uma para vocês me ajudarem a explicar para as pessoas em casa o que tá acontecendo, né? O porquê que, ao invés do Benhur, tem o, o Tony. O... <laughs> uma. O Mandíbula tá aqui também. Então, é isso. É meio que para explicar um pouquinho. E também porque eu tô preocupado, cara. Porque hoje também eu já acordei com outra notícia terrível, que tá pra estourar uma guerra aí, né, cara? A galera tá temendo uma terceira guerra mundial. E, e eu não, não quero que, que fiquem... É, situações né, abertas aí, sendo que daqui a pouco um maluco pode apertar um botão e bombardear o mundo inteiro aí. Então, acho que a gente podia tentar, sei lá, se resolver, pelo menos deixar o clima mais agradável, né? Pra... Já que vocês moram perto, principalmente vocês, né? Eu, eu pouco pouco vou ver vocês, porque eu não, né, não moro aí perto, então... Tô longe. Tô longe e não vou me encontrar na rua com ninguém, mas vocês estão tão aí do lado, né? Se vocês vão no mercado na padaria, vocês se encontram. Então eu queria, sei lá, conversar com vocês Sim, pra ver se é deixa uma verdade. mensagem mais positiva aí, porque... É o, verdade. Você acha que... Assim, você acha que só porque tá tendo a Terceira Guerra Mundial a gente tem que fazer as pazes Eu bem que depois já aconteceu aqui? É, ué, Isso seria bom, cara. Vocês não acham... Não acha que, que seria legal? Tipo. Eu sei que tá muito recente, né? Ah, então. Vamos vamo fazer o podcast aí, caras? Beleza. Volta pro podcast. Fechou? Ah, maravilha. Então. Pô, Mandíbula. Solta essa vinheta aí, cara. Show. o Yes! Ah, oh, Jess. Obrigado, Jess. Pick de Carnaval, cara. Okay. E aí, tudo bem? Opa, eu acho que tem que colocar o fone antes, né? Tá rolando, cara. Ah, Entendi. E aí, Bentola, tudo bom, cara? Tudo bem, tudo bem. Como você tá? Tudo bem. Deixa eu te falar, a gente não apareceu aqui por causa de problemas técnicos. <laughs> e é verdade, tá? Problemas técnicos, Altas teorias surgiram aí. No mercado. Era isso, cara. Deu pau nos, é. nas paradas, entendeu? É. Não tem nada de... A gente teve dois problemas muito sérios. Segunda, deu uma chuva aqui na Zona Norte. É, e acabou. É... A ah, Zona Norte, tudo bem. É uma área é. grande. Vamos parar com essas especulações. E acabou aí. a internet. E a gente teve que cancelar. E ontem, acho que por conta dessa chuva, queimou nossa mesa, cara, de corte. É, galera. Mas graças ao, ao pessoal aí, cara, queria agradecer. Graças aí o é. Mandíbula, porra, queria. obrigado, irmão. Pô, Mandíbula, valeu, obrigado, caramba. senta aí, pô, você tá, tá sem som, Esse Mandíbula. é o cara. Ó. Tamo junto, rapaziada, porra, valeu, hein? Mandíbula salvou a gente também, o Cotoco lá, que trabalha com o Patrick lá no Minhoca. E o grande Will, cara, Sim. do Will Studios, mandou a mesa dele pra gente fazer o programa é. hoje, Que chegou... Quase, quase que não chegou, né? Mas chegou. Que queimou, né? Queimou é. tudo, galera. Muito obrigado aí, cara Mandíbula, por salvar aí e pro pessoal que salvou a gente hoje aí. É. Não foi... foi briga não, tá? Vou deixar <laughs> isso claro. Não teve briga, tá bom? É. Isso aí é... Vamos botar essas esses boatos maldosos pra dormir, entendeu? Pra dormir. Vamos botar isso pra escanteio, não é mesmo? Porque é mentira. Tá bom. Tá? Eu não quero mais ouvir. Mentiras, caralho. E aí, aí ó, o que vai acontecer? É... É. Graças a essa galera, a gente está podendo fazer o programa e. Mesmo? E é isso. A gente vai melhorar nossos equipamentos aqui. Em breve a gente vai ah, comprar. Quem outra... é melhorar, queimou, é, queimou. Queimou. Não tem o que fazer. A gente queimou. vai comprar queimou. outra mesa aí, mas enquanto isso a gente vai. Tá ah, usando é. A gente a a tem que comprar outra mesa. Puta merda. A gente merda. vai mandar essa pra consertar e vai comprar outra enquanto isso pra não ficar sem podcast aí todo Puta dia. Merda. mas, Vamos deixar pô. vocês na mão. Vocês. E aí, nada, nada de carnaval como uma terceira guerra mundial, né, cara? Ah, é. <laughs> É o que tá rolando. Ainda não é a Terceira Guerra, mas as pessoas estão, parece que, loucas para que se, seja mesmo uma Terceira Guerra Mundial. Eu, né? Vamos fazer isso direito? Como é que, é que é direito? Não, olha só, vou te falar, eu vou tirar esse meu ar, né? Ah. Meio ranzinza do caminho e vou ser alto astral tá? Tá Porque... bom. Mas tá tudo bem? You're. Você está chegando aqui a primeira vez, sou o Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro, esse é o sou primeiro aí, podcast. Galera, que saudade. Podcast que, podcast que transmete. Transmet, transmite, né? Mas transmete é. na gente quando não transmite. Metem na, na gente quando não transmite, entendeu? Então, é transmete. Tá bom. Porque seria transmite, mas aí é transmete. E aí, cara? E aí, galera? Hoje eu tô animadaço, hein? É? É, claro, porra. Voltamos ao ar, né? É, foi foda semana. É. Cara, começou que dois convidados caíram, um caíram, por Covid um, e outro, e outro, por, outro, um outro por indiferença total ao programa. É? é? Quem foi? Sua amiga, cara. Quem é? Desculpa, ah, não falar não pode ar, falar, né? né? Indiferença total. Sua amiga da MTV. Ah tá, porra, o que, que tá vendo? É. MTV, né? Moi Irmandade. E, e aí a gente conseguiu remarcar os dois convidados, é, três na verdade, Aqui né, ontem veio o Amanda e o Capel aí. E os caras foram muito boa, mas a gente não conseguiu resolver o problema, porque o problema era de hardware, não era é. driver, não era nada. E... e a gente comeu umas pizzas com os caras aqui. É. E aí no final eles resolveram gravar um vídeo e aí pareceu que rolou essa briga, mas não era uma briga, e sim, era técnico, entendeu? Acho que o pessoal não vai acreditar Acho que cara. todo mundo acha que a gente vive em pé de guerra, né? É. Vou te ah, falar, a gente acho... até tá evitando conversar é. fora do programa. O Yuri nem liga mais. Antes o cara ligava, chamava para comer em algum lugar, mas e agora, você moria, né? <laughs> daí eu falei quer saber, <laughs> acho que E aí agora é é... a gente tenta só conversar aqui justamente para Evitar é, qualquer Manter tipo fresco, de cara. conflito, entendeu? É... Não está contradizendo agora? Não, eu tô estou dizendo assim, a gente fala, mas não tem, a gente é. não está em pé de guerra. Mas eu estou dizendo assim: <laughs> se começa a conversar muito, é. se a gente começa. Até, cara, eu tô achando que eu tô meio doente, cara. Tô acordando com uma toasses, Agora tudo bem, cara. Agora o problema é guerra. É, mas beleza, é. E aí, que eu tava falando mesmo, desculpa. Aí, ó, se a gente fica conversando muito, aí sempre esbarra em algumas ideias, tipo música, filme, é, comportamento de vida em geral, trabalho, comida. E aí entra nesses assuntos, rola sempre briga, entendeu? Ô, Tony, a TV saiu aqui. É... Acho que é melhor deixar ela direto, não é hoje? Sempre briga, não, sempre discuss... umas discussões, né? Mas é. Será que a gente deixa direto? Deixa porque direto. Tem um patrocinador porque... daqui a pouco, hein? Ah, mas. É, tá. Você, eu você, vou você, trocar aqui você preferir, não sei se você preferir, cara. Você entra nas, nas perguntas, você consegue mudar aí? Eu acho que sim. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas é? eu consigo. Tá. E aí, o que, que tá vendo com vocês é, então. Pelo que eu tava falando, claro. A galera entende da guerra, né? Ucrânia, um tempo atrás era a propriedade da, oh, só, só, era só, só, o, o, fazia o, parte da União Soviética. O Tony, certo? O, seu, o seu microfone tá, tá fazendo um chiado aqui? Aí valeu. Fazia parte da União Soviética, certo? E aí, não só que eles querem Serem um território uh, deles mesmos e não querem fazer parte da Rússia agora, entendeu? Olha não lá, mais União Soviética. Olha aqui, temos a Rafa Kaliman explicando aqui ó, o conflito. Rafa Kaliman? Essa explicando... não é a da, do Big Brother? Explicando o conflito entre. Posso, posso terminar? Ou não? E... Pô, você pode explicar se quiser também, parceiro. É, eu acho que não está no meu lugar explicar. De muito, fala, não, né? Tu não é ucraniano isso. e é. nem é russo. Eu né? fala eu não. Eu não sei o que está acontecendo. E aí, é. aí o que, que acontece? Vamos a lá, Rússia né? falou é. que, como sempre, não ia atacar nada para ninguém temer, mas eles sempre falam isso e aí, boom atacam. Jazz, né jazz, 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 sei jazz. como as pessoas caem nessa, não, galera. A gente não vai atacar dessa vez. É mentira, tá? E aí, bataca. Sabe o que é um estouro é. também? É. O Burger é um estouro. É verdade. Aí, é. o que que acontece? Olha, nosso, Olha, patrocinador, nosso patrocinador, patrocinador. é. O primeiro Smash Burger do Brasil, que assim como a Rússia, está estouro. <laughs> Brincadeira, pessoal. Não e aí, é. o que não, que, que acontece? Vamos falar do um patrocinador. Ah, um sim, Segundo isso, você tá, já fala claro, do... Ah, claro, pô. Eu tava até tá aí, ali oh, falar, mas... Muito obrigado, Burger aí. O que... É. que que você Valeu. pediu? O meu é de queijo. Que é. Eu acho que será que é esse? Deixa eu ver. É de queijo. Deixa eu ver. Queijo, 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 queijo. Queijo, é queijo, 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 queijo. Queijo, queijo, queijo. Eu adoro como... queijo. É igual aquela Mas, música só... dos queijos que eu falei. Só pra gente acabar aqui rapidinho. Burger, nosso patrocinador. Primeiro Smash Burger do Brasil. Isso aí. É. É... Compre Burger. Isso. Posso te comer no Burger e vendo o Ben Falando, e eu como vejo... o Ben e vejo Burger, tá ligado? E vai ser muito maneiro. É, aliás, é, para você ter a experiência completa do banho, você tem que pedir um hambúrguer e comer assistindo. Opa, obrigado por destruir Irmão. a minha. Aqui okay, okay. Aí, é o queijo que quer. Sabe que eu sempre gosto da minha comida jogada mesmo na mesa? De qualquer jeito, cara. Eu prefiro comer assim, sabe? Eu peço. Como um animal, né? É, não, eu peço pro garçom: joga, joga de qualquer co... Aí, ó. Aí, ó. Tô vendo, Joguei. dá para ver. <laughs> Aí, é. O que, que acontece mesmo, é. que eu tava falando... Ah, e o burger é... Cara, se você gosta de comida boa e que não precisa necessariamente ter carne, porque eu pedi um de peixe e eu tô pedindo um que é só de queijo. Não tem hambúrguer, é só queijo. isso please, please, é delicioso esse aqui, de verdade. Esse é só de queijo e o de peixe também era delicioso, mas só que eu comi tanto que aí eu quis outro. E aí tem várias opções, porque... Eu não vejo nesses outros aí tem opções hum. para eu que quero deixar de comer carne. Esse aqui é o lamborghini que é tipo x bacon deles, uma delícia também, cara. É. Eu adoro bacon, mas hum. tô deixando de comer essas coisas um pouco. Hum. Tanto quando eu peço pizza eu peço só de queijo, mussarela as pessoas nem acreditam, cara, porque elas acham que não vale a pena. Eu não acredito, cara, eu fico nossa penso dias e dias. <laughs> é. E aí, ó, o que eu tava te falando aí? O que, que a Rússia quer? A Rússia quer que a Ucrânia seja o domínio delas, entendeu? É. Deles. E aí a Ucrânia não quer. E a Ucrânia tava indo fazer parte da OTAN, que é aquela Liga dos Países Guerreiros. Eu tô inventando o é. nome, mas. <laughs> uma gangue de países, né? É. E aí é que os Estados Unidos faz parte, uma parte da Europa também. Então. E aí. É... O que, que a OTAN faz? Lá, a polícia mundial, basicamente, né? Ah. E aí quem faz parte desse acordo de paz, de alguma coisa assim, se tiver um ataque, por exemplo, não na Ucrânia, né? Eu acho, mas na Romênia, ou alguns países vizinhos que fazem já parte da OTAN, todos os outros países são obrigados a atacar. Hum. A atacar ou defender né, o lugar. Entendi. E aí o Putin resolveu, Atacar o lugar, porque eles estavam indo se juntar à OTAN, eu acho, ou se juntaram. E aí o cara não gostou. Tu tava falando que achava que o Putin era o quê mesmo? Ma maior filha da puta da história. E aí as pessoas não, não é querem um que o martesão, Bolsonaro né? as pessoas não querem que o Bolsonaro nem fale nada sobre esse assunto também. Tu viu isso? É, eu acho que é o melhor, né? Mas eu. eu... Tudo bem, é o melhor, claro, mas eu, eu é. Como se a galera lá fora não se importasse das declarações tipo, assim, da América Latina sobre essa. Você já esse viu assunto. o Bolsonaro falando qualquer coisa? Que ah. era... Ajudar não vai, tá Não, vendo? não vai. Mas Sim. eu acho que a galera não se importa com as declarações da América Latina. A gente é meio café com leite né, nessas guerras. Hum. Hum. Eu entendo assim: se o Bolsonaro apoiar a Rússia. A gente vai ser convocado, talvez, ou os brasileiros, alguns deles, para lutarem, né? Lá, eu não entendi, é assim que funciona a guerra. a gente Ou a gente é, não se alia aos russos, se alia aos aliados, à OTAN, a, a, a galera da OTAN. Falei isso que não vai para guerra, cara. É? É, né? Não hum. sei. Seria? Como assim? Por vontade própria? Não, se fosse forçado, a... se fosse forçado, eu seria forçado. Tá bom, mas tem opções, se esconder, é, cortar um, um pé fora. Sabia que existe isso? Pra pessoa não servir? Eu acho que eu não queria ir pra guerra, não, velho. Você queria ir pra guerra? Defender o Putin? Só se eu tivesse do, do lado dos mocinhos. É o Putin, no caso? Não. não é. Pra eles é... Mesmo, é. A, nem a galera na Rússia concorda com Putin, pô. A maioria lá... Você tá dizendo que os mocinhos são o IOS. É, não sei se são, US. US. né? A galera bombardeia sempre então, e tal. A solução diplomática pra conflito é sanções econômicas, né? Que dizem mais. Se tivesse a Polícia Mundial, isso não estaria acontecendo, né, Bento? É. A galera ia estar tá amando aí o, o jogo de bocha... Da Ucrânia contra a Rússia. É. Eu acho que as pessoas gostam de ver a gente falando sério às vezes sobre alguns assuntos, entendeu? Tipo. <laughs> eu acho que não, cara. <laughs> mas tudo bem, se vocês querem, a gente fica falando sério aí. <laughs> hum. Hum. E aí, hum. eu, se eu fosse convocado pro lado russo da batalha, cara, eu ia, mas eu ia sabotar por dentro, entendeu? Hum. Eu ia tentar assassinar. Eu ia montar uma resistência interna. Uhum. Fazer um daqueles planos, entendeu? Pra assassinar o líder. Mas às vezes eu acho que aquele cara, o Putin, é só um fantoche, né? Eu acho que não. É, véio. você falou que não, mas. Sei lá. Tipo assim, a galera sonda que ele é o homem mais rico do mundo. Ninguém é um fantoche sendo o homem mais rico do mundo, velho. Tá ligado? Ele é o mais rico do mundo é, inteiro. É que, é que ele não dá pra você calcular os bens dele, entendeu? Mas, tipo assim, a galera fala que ele tem muito mais que Elon Musk, todo mundo só pra, tipo assim, projeção, assim, né? Ah, é mesmo? É? Caramba. Mas assim, tu não acha. O cara roubou o país inteiro, né? Sim, velho, mas tu por não anos acha. É, anos, tudo ano. bem, eu também acho. Mas você não acha que o. Que tem uma. Tipo, um grupo por trás. Não, deve ter que uma ele, galera. Porque ele faz parte, ele não toma as decisões sozinho. Eu né? acho, que, acho que deve ter a, a cúpula dele ali, mas acho que ele é uma pessoa fundamental pra essa cúpula existir também. Mas, não enfim, acha que se ele morresse, não iam botar outro lugar com um o cara que ia tomar as mesmas não, atitudes. Não, tá? iam, mas talvez não tivesse a mesma força, né? Vamos saber. Tá? E assim, é, não tem que ser alguém da família Putin. Pra... Acho que não, porque eles fazem votação de mentira, né? Ah, tá. Hum. É, então é isso, já, já, já expliquei. É, que bom, cara. Obrigado. Hum. Eu acho que é isso, né? É, agora, é, vamos continuar com os nossos merchants aí? Tem mais dois pra fazer aí. Claro. Primeiro, vocês já sabem. Roda a vinheta aí, Tony. Burger, Ah, é outra. Adoro aí, Tony. Ben Your Big Show. Não, Tony, oh, é o. Bem-vindos. É o nosso comercial, cara. Ah. Você tá na linha, Tony? Sejam bem-vindos. Oi? Opa! Olá, amigos. Eu tô aqui relaxando no Retiro Ben Your X. O retiro onde você também pode encontrar paz e vida longa infinita. É. Eu tava aqui regando umas plantas. Plantas são a fonte da juventude. E aqui, no nosso retiro, você também pode encontrar a juventude eterna. É. Acredite ou não, eu tenho 56 anos de idade. Quem ser é jovem com a gente é maneiro. Basta você assinar e quem sabe um dia você vai estar aqui comigo, regando plantas no pomar da juventude, aqui no Retiro Benurex. Ben Urex. Então assina hoje e venha comigo viver uma vida de juventude eterna e plena. Atenção! Não tem nada a ver com adriano chrome. cromo. Assine. Assinem, bem Rex. Assinem bem É maneiro. Over. Outra coisa que precisamos falar. <coughs> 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 Nosso show tá com um eco aqui, ó. Oh. Tem como você colocar o flyer do show aí, Tony? Dia 4 de março, eu, o Bento Ribeiro e Paulinho Serra estaremos no Clube do Minhoco fazendo um Ben Your Show junto com o Tony também. Toda a gangue. E esse show vai ser bem especial. Não vamos dar spoilers, mas vai ser maneiríssimo e único. Porque a gente não vai repetir ele. Não vai estar no YouTube, não vai estar em nenhum lugar. Só para quem assina Ben Your X vai ter os cortes. E. O que mais? O que mais, cara? Que mais? Que, mais? que mais? Você falou três coisas, você falou duas. Não, até era cara. duas. Era duas só? Tem mais alguma coisa que você falou? Seu livro. Ah, é. não. Obviamente é isso. Fala tudo programa, não vai falar isso. Eu falei um programa só do meu livro. Será é. é que eu falo do meu livro? Claro, né? Por que você não fala do meu livro? Hum? O que Ali, é? cara? Eu, eu me sinto mal, né? É? Te fala Falando. Do meu... Não. Do meu Te livro? falar mal, não falar de uma coisa que eu não li ainda, eu tenho certeza que é bom. Não, mas não, não nesse sentido falar assim, comprem lá, cara, é maneira. Ah, é, claro, compra, né <laughs> compra, né, é, Vai Eu, eu não ia falar do meu livro hoje, mas Gasta quem quiser quem quiser, tá lá o link no meu Instagram, lá. Yuri Moretti X, tá o link da minha bio lá. O bom é que você pode <laughs> é, Só tem três vi... balões no, no livro de leitura, <laughs> então sei lá, você mata rápido, rapaz O que, que eu ia falar também ah, tinha alguma coisa que a gente tinha que falar aqui? Velho. Não é um patrocínio? Não, não era patrocínio. Era o patrocínio. Cara. Faça suas perguntas no Pix. Isso, sempre. Ou Superchat. Pix, de, a gente tá dando preferência pra Pix. Inclusive hoje, cara, a gente vai dar todas as perguntas que forem de Pix pra um cara que perdeu toda a família, cara, sério mesmo? Lá, lá em tá Petrópolis, ligado. o Tony vai passar o. Tá lá no grupo, Tony. O... É, tudo que foi arrecadado é. hoje, né? É, tudo que foi de Pix, porque o Superchat a gente não tem controle. É. A gente vai repassar pra ele aí. Vamos tá com o negócio fácil né? aí, Tony? Um pouco nojão, Vou pegar tô. aqui já com Um cara que trabalhava num portal de quadrinhos e. Posso pegar duas batatas? Perdeu a né? família toda no... nessa... nesse desastre aí de Petrópolis. A galera tá fazendo uma força. A gente do banheiro vai fazer também. Mas posso pegar com a minha mão? Não. Você não tem batata mais? Acabou a minha. Acabou rápido hoje, não sei porquê. Quero duas pra molhar no queijo aqui, dá licença, cara. O cara é egoísta, quero... cara. Obrigado. E... Então. Tá show aí, Tony? Tô chegando lá. Para o queijo achou o quê? O Pix. Do maluclão. Ah, é. E aí a gente vai reverter pro cara, porque. Porra, o cara perdeu tudo a família. O do... povo o lugar que ele morava tudo e o cara ele uma parada de quadrinhos né é. que eu, cara, assim, que a eu, gente também eu pessoalmente eu não conheci o trampo do cara assim mas eu, toda a comunidade quadrinho se mobilizou ali é o Alessandro Garcia da Silva isso aí, manda um e... pix de 2 reais. Ah, não, para cá e a gente converte é, para lá. Cê, Ou manda para lá Se quiser mandar para ele dire direto. Tá aí da é. tela também. Ó, zero... é. Mas se você mandar uma pergunta para gente com um pix, automaticamente é. hoje a gente vai converter para lá. Entendeu? 09863100773. O pix dele, yeah. é o CPF dele. Então vamos ajudar. o... Que é foda. Velho, tá só o mundo virou um caos de repente. Cara. Você percebeu? Um prédio na Paulista hoje pegou fogo, cara. É, mas então sempre sempre é todo mundo ao mesmo tempo entendeu nunca é um assim um lugar do mundo tá pegando fogo e não ramifica para os outros lugares entendeu Sim. eu vou falar eu mesmo hum. um super mal morado é. eu ando na rua vou te falar basicamente assim ó Vai logo filha da puta. Que esse vagabundo não, não anda direito, não sai da minha frente, olha mais um grupo de filha da puta parado no meio da rua, eu vou passar com a porra no cachorro, eu vou ter eu que tava desviar. Assim, cara. Mais um desgraçado vindo na do... minha frente, do... o cara, o filha da puta não desvia, não desvia do caminho, mas que merda, olha essa fila do caralho, olha esse bando de filha da puta lerdo na Parece... fila. Ah, é claro, na minha frente vai parar uma senhora que é a única que ainda usa dinheiro e moeda no mundo. E tem que contar tudo por mil horas. Né? E aí eu falo: Porra, mais um cara? Oh, caralho, esse cara, por que, que ele não liga o GPS normal? Por que, que ele me pergunta que tem que escolher a rota, entendeu? Se eu quero escolher. Não, cara, segue o GPS, pelo amor de Deus. E aí eu tô, parece que eu tô sempre balbuciando esse tipo de coisa, entendeu? Às vezes, né? quase. Mas mais recentemente eu tenho. Mas hoje é um, é um ponto de virada no meu. É... Na sua vida? Astral. É, cara, você, tem, você começou a terapia? Eu comecei, eu nunca parei, cara. Você tá fazendo? Mas você, olha. <laughs> Se você não tá fazendo é porque você parou. Já ouviu falar de self-righteous? Que eu não sei como é que tem uma, uma tradução para isso, mas é aquele cara assim, o virtuoso, né? Ele é o virtuoso, então. É. Tudo ele pode olhar de cima ah. e falar, porque ele parece que ele é o senhor das virtudes. Não, né? mas o é que eu tô dizendo esse, que esse problema que você falou é um problema sério. Eu tava com isso em 2017, velho. Mas eu esses problemas. Na rua, eu vou te falar. Esse, na esses problemas não são problemas, são coisas inerentes da, da natureza humana. Hum. Todo ser humano circula por esse tipo de, de pensamento. O negócio é você não alimentar essas coisas, mas todo mundo tá sujeito a ter. N tipo de pensamento. O negócio é se você fica focando nesse tipo de, de pensamento. lá. O cara já virou um, um mega Jeff Bezos corporativo. Eu me lembro quando esse programa era mais inocente mesmo, era mais. é... Sabe? Era mais sobre, sobre a vida em geral. E eu não quero caçar nenhuma discussão polêmica, não, né? Tá. Mas é. Mas acha ruim eu falar pra você fazer terapia? É só isso. Que eu tô Parece que você tá um cara super zen que não tem nunca nenhum é, momento cara, eu de. Eu de... tenho, principalmente aqui nesse programa. De, eu já falei é... isso pra você. De... Você tem que fazer, sabe o quê? Boxe. É. Jiu-jitsu. Eu também. Eu é. falo isso tanto pra é. você Sei. quanto ao mesmo tempo pra tá, mim, ó, ó, O cara usando. E o PT, <laughs> né? E o PT, Yeah. Olha, por exemplo, eu. Eu vou me controlar pra não ficar saindo milhares de vezes pra fumar, entendeu? Tá bom. Isso é tipo autocontrole que eu tô exercendo diariamente, cara, diariamente. Ô Tony, é... precisava dar uma setada pro monólogo aqui. Setada. Todos esses termos e jargões, né? De... É igual um cara que tá num bar... São então, como... termos que não existem, né, também? Não. Existe? Setar? Lógico, acho que é o termo que a galera usa. Resetar. <laughs> setapar. Setup. Os dois existem. Hum. Hum. Ai, então vamos setapar, né? Hum. E aí o que que acontece? Sempre quando eu venho aqui hum. dá a impressão que eu sou um cara hiper mal-humorado, hiper crítico. É... Hiper é sarcástico sempre. É, é e na vida real é muito pior. E né, não galera? é pior, né? Caralho. Não é pior, é, tipo, né? O cara o não ressalta pior. as minhas qualidades positivas, Notou? né? É isso, a galera só fala mal mesmo. Cara, não, o cara sabe? não ressalta que eu sou um cara ontem. amoroso, ontem. um amigo amoroso, certo? O que mais mesmo? Antes de ontem eu fui no podcast. Que tal? No... Di... É, foi no sozinho, corte? aliás. Né? É. Não levou o brother. Ele né? não chamou? Já começou, né? <laughs> Vou, ele não chamou, aí, pô. ele mano. falou que queria falar comigo. Não, eu vou, amigo. Mas assim, eu só falei bem de você lá, cara. É mesmo. É. Vou ter que acreditar, né? Por quê? Você não viu? Falou, falou nos bastidores, né? Não, no, no programa. Porra, igual eu, sempre falo bem de você, hum. fora do ar. Também. Tenho milhares de motivos pra falar mal. Mas quando é amigo, eu, é, eu defendo sem o um amigo ver. Senhor. Que aí, pra mim, é que vale. Quando alguém vem falar em particular, assim, ó. Hum. Que Yuri é um bastardo, um maldito bastardo. <laughs> eu falou, meu irmão, tu não vai falar isso aqui não, entendeu? Uhum. É, o cara é um bastardino, porque sei lá o quê. Eu falou, irmão, pra cima de mim não, Nicolau. Tá. Mas aí eu, a gente pode, quando é brother, você pode falar o que você quiser e tal. Mas outras pessoas, a não ser que sejam. Sei lá. O okay, quê? Mas aí eu é. Que você está falando agora, cara? Não, a não ser <laughs> que, sei lá, é, o cara tenha matado alguém, não sei, são... ah, É, mas é. Não vai falar, cara fala, porra, o cara, ele matou a minha, minha família, imagina. Não fala assim do meu brother, cara? É. <risos> <risos> porra, então. Mas é isso aí, é. Às vezes, claro que eu preciso de terapia. Não sei por que você faz essa pergunta, todo mundo precisa de não, terapia. Não, não é pergunta, cara. Eu tô falando, velho. Era bom você voltar. Não, ah, sim. Isso que os amigos fazem, cara. Eles são sinceros uns com os outros e falam é. essas coisas. Os podcasts é a minha terapia, entendeu? Então tá. <laughs> é. Tô brincando isso. Quem, quem hum. acha isso é idiota, cara, de boa. Mas eu é. Faz bem, pô. O que eu falei também, tipo, no. De dezembro até. Eu tô meio irritado ainda com um monte de coisa que tá acontecendo, mas eu tô melhor porque eu voltei a terapia faz umas três semanas, aí já deu um uma melhorada, né? Mas é difícil mesmo, viver é difícil, cara. É. Até quando é legal é difícil, né? É, imagina quando não é, é. que é o nosso caso. Eu... I... Travei, ó. Isso, ah, raramente, ah, isso raramente acontece, que cara. Que idade né, tá, tá te... chegando, hein? Que verdade. Idade, cara. Que idade, cara. Os 40 é. são os novos, é... 38? 40. <laughs> são... Os são os novos, é... 37, que é a tua idade, não é 37? 36, cara. 36? Quase lá. Quase lá. Tu falou que era 37, hein? Por que, que eu falaria isso, cara? Porque deve ser a verdade, né? Sérgio e agora acha tu eu vou... tá... Você <laughs> que eu vou ficar mentindo um ano? Uma mim... época eu mentia. Que eu tinha 1,78, que é um centímetro a mais do que eu tenho. Tem alguma. Tem alguma finalidade? Zero, mas. É, mesmo, por favor, corta isso, essa frase aqui, cara. Não vai cortar nada, mano. Por favor. O que eu, ia fazer? eu ia fumar, mas ó. Controlar o meu instinto. Não, eu acredito que até o fim desse programa você não vai sair daqui, cara. Porque hum. Eu acredito em você. Até isso o fim do mim, programa você eu vai te falar, é... Como motivação, obrigado uh -huh. de coração, mas como motivação para eu não fumar <laughs> é pouco. Galera, vocês mas... con é. confiam no Bentola também, né? Ele não vai. Sabe o que ele vai fazer agora? Em é. vez de levantar e fumar, ele vai fazer um monólogo. Então, tanto, monólogo. Será que alguém gosta monólogo, disso, Monólogo Será que alguém gosta monólogo, disso, Jesus? Monólogo, monólogo. coisa que monólogo, você inventou, binhu, como aliás 90% do que acontece aqui nesse programa. Você é... tá, tá as falando as... isso com uma coisa ruim, que eu tô inventando <laughs> coisas pro programa, que você faz? Pelo amor de Deus, é faz ser, monólogo. É pra ser conversa baseada aí, vai na lá. nossa monólogo. curiosidade, não é pra ter quadrinhos de humor toda hora. Monólogo! Monólogo agora! Vai lá. É, deixa eu te falar. Que amizade, né? Sobre o que aconteceu ontem, só tenho uma coisa pra falar, né? Hum. É. Jacaré que mete a colher acaba não andando em pé. Se é que você me entende, é. Macaco, quando mexe no frasco, quebra o barraco. Isso é que tu me entende. Galinha... Oh, calma aí. Galinha, quando mexe no vespero foge do puleiro. Isso eu tô, tô dando analogias pra galera entender. Como que era a música do Zorra Total, você lembra? Não existe música do Zorra Total? Que zorra, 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 tudo é uma zorra. zorra. E até uhum. o time de roteiristas que escreve esse programa, é uma pura zorra. Sabe o que eu já cansei de falar desse assunto de, de Brasil, entendeu? É, vamos falar de Marvel hoje, vai. Não, não é notícia, <laughs> pô. Notícia, vai lá, Tony, é, vai lá. então é... Calma aí, o Tony vai mandar um... Tá, mas calma aí. Você quer falar um tópico qualquer? Não. É... Como é que é? Quem dá risada, quem dá risada, anda com a moçada. Vamos lá, hein? Quem dá risada, anda com a moçada, galera. Hoje eu quero rir, hein? Porque quem dá risada, tu já sabe, né? É da minha galera, a moçada. Isso era uma palavra, era uma expressão legal. Sabe quando? No meu quintal, em 1980, hein? Era legal, hein? A moçada se falava muito, lembra? Quando a é... terra era divertida? Vamos lá, galera, me dá uma notícia que eu improviso na hora, hein? Hoje eu quero brincar com vocês. Vamos lá, que Porque hoje a tá notícia... risada, é. Porque quem dá risada, brinca com a moçada. Hoje é só notícia de bicho, hein? Hipopótamos de Pablo Escobar oh, serão olha considerados olha eu, uma uma espécies aí. exóticas invasoras Fala, na bicho. Colômbia. Ah. Desculpa, errei aqui. Como é que é? Hipopótamos de ah. Pablo Escobar serão considerados espécies exóticas invasoras na Colômbia. Serão consideradas espécies exóticas invasoras na Colômbia, cara. É, eu vou te falar, invasor igual a cocaína no resto do mundo, né? Destruindo famílias. É, tá? Agora vocês estão com um probleminha, né? Isso se chama karma, tá? por toda a cocaína que vocês espararam em colégios, valeu? Escobar. Tá? E eu falo assim porque eu sei que ele não tá vivo mais, né? Porque senão eu teria um pouco de medo. Mas vamos lá, é... Quer, é rir pra... Como é que é? Pra não deprimir, né? É o que eu falei? Não. É dar risada pra fazer parte da moçada, galera. Porque eu falo o que tem na minha mente e nada do que eu falo é diferente. O que, que é, irmão? Rimar é uma dádiva, <laughs> tu não sabe, porra. Caramba, se, eu, se eu só falasse em rima, sim, eu vou manter o clima para cima. Tá bom. Se eu olhasse sempre pro Yuri é, com o olhar de é, Jorge fure. Tô olhando pra câmera, né? Falando com vocês. Mas sabe o que, que eu não gosto? Escocês. Porra, problema escoceses. né? Eu vou te falar, eu não preciso falar... Xenofobia. É, de xenofobia, sendo que eu só quero trazer um pouco de alegria. Bom. É, é... Sempre quando eu quero falar, o Yuri fala alguma coisa que me faz querer sentar. Mas calma aí, galera. Não quero sentar na mandíbula. O que você tá falando? Vai cara, vamos lá, vamos lá. Próximo... Me dá uma notícia Próximo aí, aí, aí vai. Me Dá uma notícia que mandíbula arregalou o olho aqui, hein? É, eu ia ficou tentar, ofen... é. ofendido ele falou aqui. Ah, é o mandíbula. É. Olha, pior que nem é... Caramba, eu devo ter ficado com essa palavra no meu inconsciente porque nada foi planejado aqui, mas desculpa. Era... Eu queria, queria rimar com Geba, né? Mas mandíbula tá não riba, vai, vai, vamos lá, alegria hoje, hein? Eu sei que tempos são de guerras e sombrios, por isso que as pessoas precisam rir mais do que nunca, menos as que estão em, em guerra, exatamente agora, mas né, para tirar um pouco a cabeça das coisas negativas, né? Vamos deixar a mente ativa, certo? Vai lá, Tony, Deixa próximo, lá aí, próximo, vai, próximo vai. bichinho, hein? Notícia de bichinho. Guaxinim fica preso em máquina de lanches nos Estados Unidos. Ah, Guaxinim fica preso em máquina de lanches. Parece que aquele Rocket Raccoon é decaiu mesmo, né? Do Guardiões da Galáxia, né? Tá preso. Mãe de piada. Tá preso. <risos> <risos> será, será que ele vai participar do próximo Guardiões? E tá preso na máquina, né? É, é. E yeah, é, o que que é mesmo? É... Vamos dar risada, né? Fazer parte da criança da garotada, da molecada. Da moçada! É isso. Vou te falar: é. Quando a gente brinca, o corpo não trinca. É uma rima, amigo. Eu faço rima pro povo rir. Tá bom, vamos lá. E pra ajudar todo mundo a DJ. Vamos, vamos lá pro próximo filma. Certo? Ele fica parecendo a Dilma. Então não vamos filmar, valeu? Ó, que quando você posta, hã? começa a sentir o quê? Dor nas costas. É isso aí. Desafio alguém a rimar como eu, certo? Não faço golpe plebeu. Yuri fala muito porque não estudou. Por isso que ele não tem assunto. É isso aí. Vai. Uma próxima é hey, a seguinte, hey. ó, Vamos próxima lá. de bichinhos. Vamos. Vespas ajudam polícia a prender fugitivo na Alemanha. Opa, vespas ajudam a prender fugitivo na Alemanha, cara. Vespa. Ah! Mas eu vou te falar, o homem formiga ficou em casa, só a vespa que saiu para trabalhar. Grande também. É. Cara, eu vou te falar, sabe por que a Vespa parou isso? Não sei. Porque ela olhou pro carro e disse: Eu não sou besta. Hum. Bom. E eu vou te falar, sabe? É... As pessoas gostam de super-herói, né? É, quando elas veem filme de super-herói, sabe o que acontece? Um pouco da alma descorrói. E aí é. <laughs> Cara, cara, porque elas. Beleza, é... beleza, vai lá, vamos, vamos, vamo... vamo fechar. Vamos fazer Com um programa chave de ouro, gente... Não, certo? Consegue... Porque você vai votar no Moro. Você consegue fazer? Você consegue fazer 25 minutos disso? 25 minutos disso? É. Consigo até o solstício. Yuri nem sabe o que significa essa palavra, porque ele só sabe abracadabra. E yeah. é porque ele precisa ler um livro é, que, às vezes, ele tem medo do perigo. E aí, quando você estuda, né, você fica mais inteligente. E aí, seu diálogo fica menos deprimente. Certo? Eu tô louco para começar esse podcast, certo? Mas, meu amigo aqui só paga quequete. <laughs> Homofóbico. É. Homofóbico nos tempos de agora... É certamente uma bola fora e yeah. é então roda a vinheta porque eu gosto de olhar para a chapeleta. Tá bom. Acabou a vinheta? <laughs> Denyur Pix Show! Ah! É, cara! Then then big show. Pix Show! Voltamos com tudo. Porque. Você gosta do Pix Show? Cara, eu gosto do Pix Show porque. Eu também, é... Tony! Roda a vinheta! Big show, big show, big show, big show. Tem duas vinhetas, é isso? Tem algumas vinhetas, cara. Você ah. não gosta da vinheta? Cara. Ah. Às vezes vendo a vinheta. Tony, meu microfone caiu aqui, eu preciso de um tempinho e roda a vinheta aí. Hã? É? Não, cara, de <fazos> novo. Então vocês vão no... Show. Eu acho que eu não consigo colocar isso aqui de volta, cara. E aí, galera, tudo bom? Como que vocês estão? Vou colocar aqui, ó. Cadê? Não vou colocar aqui, não. Obrigado, Tony. Tony, Mandíbula, hoje agora ó, a gente demitiu o Biribinha por causa do último vacilo dele aí. O Mandíbula vai ficar com a gente aí às vezes. No lugar do Biribinha, né, Tony? E. Uau, que doideira. Ah, eu tô, tô solo aqui, cara. Eu tô achando que. Mas e aí, pessoal? Mandem aí o, o Pix. Hoje deem preferência para o Pix se vocês puderem, porque a gente vai doar tudo para o Alessandro Garcia é da Silva. aí. E a gente já vai ler as perguntas já já. Temos uma coisa para dizer aqui que é meio triste. É melhor esperar o Bento entrar aqui pra eu falar isso, porque senão eu vou ter que explicar de novo pra ele. Mas... <laughs> tá escutando? A gente não vai falar sobre o filme hoje. É... O filme do Pix Show. A gente não vai falar sobre ele hoje porque o Tony não teve tempo de ver. Porque a gente teve muito problema técnico. A gente ficou correndo o dia inteiro pra resolver. Eu também não consegui rever, apesar de eu ter indicado o filme. Então esse Pix Show vai valer pro... Esse filme vai valer pro próximo Pix Show. Nesse é... a gente não vai conseguir falar sobre... Memories of Murder. Então quem não viu ainda tem mais um tempinho para ver. Quem viu, ótimo cara, porque é um grande filme. E eu sabia, cara, eu sabia que meu amigo Bento não ia sair para fumar hoje, cara. Eu sabia disso. Eu falei, eu acredito em você. Lembra? Cancelado, show. Cancelado é. Né? É. As pessoas não viram o filme, eu me lembro quando eu é. não vi o filme, o Pix Show foi cancelado. É, mas você não viu o filme porque você dormiu até 5 da tarde, ah, tá ligado? Não foi porque a gente tava resolvendo o problema do podcast. Quer tá dizer ligado? que a minha, um problema que eu tive de depressão. Ah. Que você tá vai, zombando. Vai meter Depression shaming. Depression ah, shaming. Ah, shaming, é. Bentola. Tava até 5 da tarde porque tava deprimido. Bentola. E aí não conseguia assistir. Bentola. Esse cara vem com essa. Bentola. Tá? Querendo me deprimir, mas ainda cancelando Cê. o programa. Aí é mesmo que eu fiquei na cama por 20 horas. Sim. Chorando. Entendeu? Exatamente, foi isso que aconteceu, cara. Depression shame? Você tirou a, a única coisa que me confortava, que era é o pix Show. É. Foi exatamente isso que aconteceu, é. galera. Desculpa, Porra, deixa eu botar minha fantasia. Ah. Hoje eu não vou tirar essa. Essa é. eu não vou tirar. Essa essa é. Mas e aí, galera, hoje a gente não vai falar do filme, né? Vou te falar, pi pior que eu vi o filme, e é um bom filme, hein? Até, hein? É um filme sobre uma parada real que aconteceu, que são... tem um documentário na Netflix, o Will falou aqui. Eu falei assim, pô esses filmes que. Não vai dar spoiler. No não final tem, do filme. mas deixam, vamos dizer assim, o um final meio. As coisas uhum. meio em aberto, né? Meio que. Né? ai, que merda, né? E aí, mas o filme é maneiro, eu meio. investi nos personagens, assim, gostei. Da história, achei interessante, bacana, né? E yeah. <coughs> é. um documentário sobre o filme é baseado numa história real. Um assassino, cara, coreano, né? um caso de serial killer. Tem um documentário na Netflix, serial só killer coreano. Caramba, bizarro. Acho que foi o primeiro, eu talvez. Lá. Aqui hoje, eu acho. Primeiro serial é... killer de lá, da Coreia. só mandar uma mensagem aqui pro Tony. Porra, Tony, é, vai ligando a TV aí. O Mandíbulo que vai ler umas perguntas para gente hoje? Pode é. ser, disse que pode ser. E então é, tá. a é, conversa, continua aí, e a, desculpa. a nossa conversa lá filme com coreano. a Amada Foca, né? Foi legal, né? A galera curtiu bastante esse bate-papo, né? Com esses... Você quer falar disso, cara? Três falar do filme? amigos. Ah, o filme é basicamente isso, cara. E hoje mesmo, como eu me interessei pelo filme, eu vou ver esse documentário. Sobre o filme hoje, que eu ia ver, mas aí eu falei, ai, tô meio com preguiça de ver. Vou te falar, porque ela era coreana, né? E aí, às vezes, eu tô com um pouco de preguiça de ver parada que não seja, eu não é orgulho de dizer isso, às vezes, mais americana, entendeu? E às vezes eu, se é de outra parada, alemão, francês, polonês, aí eu tenho que eu botar sei. dublado, eu tenho que botar eu dublado, entendeu? Eu... Galera, a gente vai falar do filme no, na próxima semana. É... é Isso, mas o filme é legal, bem legal. Não sei se é um clássico, né? Mas não entendi porque... Não existe mais clássico. Não. É. Que a pessoa considera um clássico ela recomenda. Não, eu não tô é. mais indicando assim, tô só indicando filme que eu acho bom. Que é. Você acha que a pessoa deve ver? Como... Todo mundo é. deve ver. Não, todo mundo não. Que não, eu... todo mundo deve ver. O que eu. Do meu ponto de vista. É. São filmes que são bons e que não tiveram tanta atenção assim. Talvez a pessoa não tenha visto. Hum. É por isso que eu tô indicando esses filmes. Tá bom, mas aí, deixa eu te falar um negócio. É. Mas eu acho tecnicamente falando ah. que ainda cabe deu de dar, a me... vocês acumularam filme, vocês têm que ver esse mais a mais uma minha sugestão. Não. Ah, não. Olha, olha só a cara, tiralia da parada, cara. cara. é que assim, tipo, Não, não é. é porque deu um problema, a gente ficou resolvendo esse problema do podcast, cara. Não foi por isso que a gente não viu, a gente ficou o dia inteiro nisso, cara. Não, não é Tipo assim, vai ver dois filmes semana que vem? Nossa! Pô, um já tá difícil, cara. Tipo assim, eu sei que você não tem essa noção de. Enfim, não vou ficar falando isso pra sempre, todo dia, cara. Você já sabe o que eu tô falando. Vocês viram aqui é. em primeira mão é. por que o programa não foi ao ar ontem? Agora você vai, <laughs> vai comprar que teve a briga. <laughs> Hã? Ah, demorou. Por quê? Ah, porque tá sem o. É, tá. Sem o Mike. Mas daí você vai passar as perguntas ele como? Pelo WhatsApp. Ah, demorou. Pelo WhatsApp. Zap. Aliás, vai começar, né? Festival de é. fake news nas épocas de eleição, né? Yes. Pelo zap zap. Eles quiseram bloquear o Instagram agora. O Instagram não. Como é que é o nome? Ô caralho. Telegram, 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 Ué. Telegram. Eu só uso o WhatsApp. E assim, faço parte de nenhum desses grupos insuportáveis. E yeah. é só uso como mensagem, né? para trocar mensagem com as outras pessoas, como se fosse mensagem de celular. Eu não recebo nada de meme, não quero receber, não tem nenhuma imagem no meu. A não ser foto minha, né? Que, aliás, a Apple, né? Eles ficam sempre mostrando aqui, eu... para você, recordações. Se o cara tivesse só foto de sexo, e até isso? Cara. Pelado, transando. Errei. Memórias pra você. Do lado de uma foto do teu avô. Vai estar tá lá. Memórias de um. Sei lá. De um quequete? É, sei lá que porra. <laughs> né? é, é... Esse é um grande filme coreano, né? Memórias de um Kekete, é. viu? Mas eu não guardo nem nada no meu celular, a não ser meme, né? Que eu gosto. Esses memezinhos. E foto de comida, cachorro, mas nada. Ele vazou no seu, cara? É? Picante. Não. Vazou ainda. E eu não quero que nunca vaze. Aliás, uma, uma época até, né? Tava curtindo umas fotos hum. um pouco, mais. Isso, porra, me arrependo amargamente. Tá lá, eternizado. Não sei aonde, na internet, né? Eu vou te falar. Eu... Eu... eu tava louco mesmo de fazer uma parada dela. Se eu tiver essas fotos, por favor, mandar pro e-mail que tá não, aqui na não vai tela. Não, não, não. Porra, <risos> porra <risos> para de fazer isso <laughs> aí. Tá aí, O que, Tá no Google essas fotos? Qual foi, Uri? Sério? Não, você acabou de falar. É, mas e aí? Mas tá mesmo? Eu achei hum, que não. Acho que deve estar. Tá. Alguém tirou print, né? Ah, é? E alguma é, é, folha é. de maconha só, assim. E quase pelado. Né? Caralho, não sabia, não, cara. Doideira. É, sem querer mudar o assunto aí. mas Graças a Deus. Pô, esse assunto o assunto vai mudar. mandíbula pode entrar aí já. Entra claro, bem a mandíbula. Cara. Yes. Aê, grande mandíbula aí, cara. Valeu, mandíbula. Obrigado. Uh! Uh! Salvou a pátria. Salvou a Pátria. Valeu aí, tudo bom? Quer vestir isso aqui? Tudo bem? Quer ler as perguntas, bom. cara? Esse segundo cumprimento aqui, problema, né? Né? Eu tudo bem. Hoje é carnaval, cara. tem que vestir esse negócio aqui, ó. Você vai filmar de novo enquanto Boa. ele vai ler as perguntas, cara? Tá bom. É. No, no Inteligência Limitada, o Vilela saia pra fumar assim? Não. Eu ia no banheiro de vez em quando, né? É, quantas horas de programa, cara, lá? É. Ah, a média, ah, pelo menos umas três horas fácil. É? Calma aí. O, o mic dele tá ligado aí, Tony? O seu não tá. Agora tá. Aí fala de novo. Não, eu falei <laughs> ah. de, de tempo lá de programa, muito tempo, né? Umas três horas de programa tranquilo. Cara, é, 3 é três horas? Ah, em média, assim, acho que era. Não, três horas é o um nosso, mas eu já vi uns que tem tipo seis horas lá. Hora. Já fizemos um de 8 horas lá. Você ganhava uma hora extra? <laughs> Não, Zé. Que... Não, não, mas é. Pô, era gostoso demais, cara. Pô, é. show de bola. Tem saudade de fazer podcast? cara? Tem, tem. <laughs> Lógico. Muito bom, cara. Biribinha perdeu o emprego ontem, comeu né, Tony? comeu o Google? Comi, comi, pô, tá uma delícia, hein, cara. Comeu o Brownie? né? Não, eu não comi. Então tome, meu grão. Ô louco. Porque eu tô de dieta. Pô, obrigado. Oi, é, eu tô de dieta mesmo. Eu juro. Se eu não prestar atenção, ó, vai tudo. Pro quadril. Pra... pra. Pra quadril, pra barriga também um pouco, então Não. tem sempre ficar uma vigilante, entendeu? grande Mandíbula veio aqui, deu um puta help pra gente aí com, com as questões. Vou agradecer de novo o Will, cara, que mandou a mesa dele pra gente aí, muito obrigado. Ah. o Toco veio aqui também dar um grau e agora o Mandíbula vai ler umas perguntas show, aí pra gente. Show, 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 show. Ó, mandar aí o que a galera tava mandando aqui, ó, o Dan mandou... Deilão e falou para vocês: essa vai pro Tony por ser um bom terapeuta de casal do Twin Peaks. Olha, é essa mais. fama que o Tony tem de terapeuta de casal é totalmente fajuta, porque quem é o verdadeiro terapeuta dos casais aqui sou eu, desse casal, daquele casal. Se não sou eu, ó, sempre falando, galera, vamos acalmar, é... tá? Vamos dando umas dicas de relacionamento sempre. Ô, oh, calma. Já falou, já falou sobre o seu ego na sua terapia, cara? Ah, você não tá fazendo, né? É, eu não recomecei, cara. Eu só tá. tô com é, remédio hoje em dia, porque. Remédios assim, sem nenhum tarja preta, só pra me deixar balanceado. Eu, aliás, eu tenho que mudar esses remédios, porque já. Não tá mais fazendo efeito, eu acho. Assim, né, cara? Você já tomou remédio, eu... Já, já tomei, já tomei. É? Já. Tarja preta? Tarja preta, já. E aí, ajudou? Ajudou, ajudava pra dormir, né? É, é gostoso, é, pra gostoso, show dormir, de bola. Pra relaxar, entendeu? Pra ficar eternamente suando. Talvez seja só eu aí. Tipo. <laughs> Vai lá, Maniba. Ó, oh, o Mista Dobalina perguntou aqui: Bento, qual o melhor strain, na sua opinião? Melhor o quê? Strain, strain. que é, é, é tipo a, a, a linhagem da maconha, né? Ah. Mas eu não sei. Falaram que esse negócio de indica e se ativa é mentira, né? Que não, que é, cara, tudo pra era, mim é não. mentira, velho. É, tu não, não é, você não sabe. Você é um cara que ia se beneficiar tanto, cara, né? de pois fumar é, cara. um né? Mas já falei que aconteceu, né? que aconteceu? O Leão da Proed foi na minha escola, ah, falou é, que era é. errado. Ah, Desde não, é, então, cara, eu falei, eu nunca mais vou colocar, <laughs> nunca mais não, nunca vou colocar uma droga na minha boca. Acho justo, né? Ah, é, você usa drogas? Não, não, é. tamo junto, é. Eu não uso droga também, porque <laughs> maconha é droga. Sua droga em países atrasados. É, aqui. isso que Hitler dizia. É. Sabia que você que é vegetariano, tu é vegetariano, né? Ah, sou. Acabei de comer um cheese bacon aqui, mas pô. Tô... <laughs> tá. é. Mas sabia que Hitler era vegetariano, né? Mas Tudo bem, eu não é. sou. Será? É, tem provas hoje que não. <laughs> mas. Talvez, né? Na época você queria ser. Ah, sou eu que não quero comer mais carne, mas acontece. Olha que... aí, ó. <laughs> Começou com o papinho v. lá da maconha é. e agora é isso. Aí, ó. Vai, vai lá. lá. Oh, o Guilherme Silva perguntou aqui, ó. Mandou 10 reais e perguntou: John Wick, John McClane, Jack Bauer, John Matrix, do Predador, Martin Riggs, de máquina mortífera, Jack Bauer, Rambo, Lian Neeson em Tekken. Escolha um para te defender e o resto vai tentar te matar. Todos é, são. Né? Podia eu... colocar tudo numa sala e botar fogo. E... Não, O duro de Tem matéria bom. é legal. Quem eu botaria para me proteger? Eu acho que seria o John Wick. Né, que é, né? E o resto ia ter que tentar matar. Porque, assim, não é baseado no meu gosto pessoal. Eu gostaria de fazer um team up com o Lane é. nos tempos antigos, mas. Você gostaria de andar, mais andar eficiente. numa moto com ele atrás, assim? Não. Mas no... ele seria divertido assim. a mão no tanquinho dele, assim. Que tanquinho, Bruce é. nem é esse tipo de cara. Ué. Ué, é. E ele sempre faz umas caras assim meio... Quando ele tá atirando. Caralho, eu não vejo Ué. a hora de ver você num filme de ação, hein, Bentola? Galera, que vamos. Pra... Agora falando sério, vamos fazer um filme de ação com o meu amigo. Ele vai mandar benzaço aí, cara. Já ficou tristaço, tiraram ele dois coelhos lá. Eu não fiquei triste. Ah. <laughs> Mas, assim, achei ruim para as pessoas, né? É, eu também. Para que estavam eu... nesse filme, né? Cara, mentira Talvez, do elenco, tal... eu não sei se eu tô exagerando, ah. mas talvez ah. se o Bento tivesse feito dois coelhos, Bolsonaro não era presidente hoje. Não, não sei mas... se é um exagero. Não, mas talvez o filme tivesse estado numa bilheteria, né? É, cara. também. E isso fosse <laughs> consequência de não eleger o Bolsonaro não, não anos é. depois. É. Vai lá, é. Tony. Tony Arão, onde é o Oh, o Mark B mandou 10 reais aqui e perguntou: Bento, o que você acha do filme A Senha Swordfish com o uhum, outra Travolta? Curto muito suas dicas de filmes clássicos. Abraço sucesso para vocês. Isso, infelizmente, é fraco, né, cara? Tem o Wolverine, Halle Berry, mais linda do que nunca é. nesse filme. Ele é, antes de desses talvez a única coisa. Eu não sou de ver filme por ninguém bonito no filme, mas ela tá linda nesse esse filme. É, Swordfish é daquilo que tinha um laptop que ele ficava. Nossa, é horroroso esse filme, né, cara? É. Nossa, é muito Mais uma ruim. peruca do John Travolta. Péssima e Merro. atirando. Nossa, é péssimo. Esse filme é péssimo. Eu péssimo, filme. péssimo, péssimo. Esse eu não assisti, cara. Tem na Ed não. Acho. Sabia, acho. não, acho não pelo é. Jeito, é isso que eu ia falar. Não tô perdendo muita coisa, né? Não tá. é. Foi na época que essa galera tava muito hypada, né? O Hugh Jackman acabou de, tinha acabado de sair dos X-Men. Era só um filme de ação meio, meio bunda mole, assim, né? Tá bom. Galera, mas a gente, lembrando, que a gente pode falar de vários assuntos: de vida. É, por favor, parem de mandar sobre filmes. Não precisa cara. ser só filme, eu não sou uma enciclopédia, uma autoridade de cinema pesado ah, Yuri. Você está tá se contradizendo, hein? Está tá se contradizendo. <laughs> nem, nem parece aquele homem que disse: Eu não conheço ninguém que conhece, conhece mais de filmes do que ah, eu, na tá. história da humanidade. Tá, isso pode ser verdade, mesmo. Ah, tá. Mas assim. Ué, cada um acredita no que quiser. Mas, streamer, do, mainstream, do mainstream, a sua galera, verdade. Mainstream. E viva a sua verdade. É. Isso é importante. O, o Yuri, eu vou te falar, ele não é. quer, até hoje, ele não quer que eu mostre para ele a nota. Do Metacritic, nem né? do Rotten Tomatoes é, da Rada Rocha. Ele se recusa eu, a ver. Você já falou aqui o que eu falei que eu não me importo. Cara. Eu tenho discernimento para saber o que eu gosto e o que eu não gosto sozinho, sem ver nem E a galera achou, olha, é. que, que a gente brigou por causa daquele dom. Você é, nem viu, né? É, por que, que isso geraria uma briga? <laughs> Aliás. Talvez porque eu tenha alimentado isso no chat. Ah, tá. Então, foi por isso, porque. É, pessoal. Eu não jamais obrigaria por usar da do, donda do, 2. É, uma coisa que você nem viu, né? Mas eu ainda não, cara. É. Você foi o primeirão, tá? É isso? Que não, você quer? Foi, pô, tinha um bilhão de pessoas vendo o Foi O evento. primeiro a baixar, né? Não, Tudo. teve um evento essa semana, é. cara, que teve um bilhão de pessoas vendo. Um bilhão? Deu errado. Um bilhão? Um bilhão, cara. Tava lá, um bilhão ali na Amazon. Por que ele não pega esse dinheiro e ajuda a, a fome humana? É isso que ele fez. É. Não porque... tem mais fome no mundo. <laughs> e as doenças? As eu doenças não deu, porque ele gastou com a fome humana, hum, cara. Entendi. Essa conta. Ou fome mundial. Em vez de ficar criando tênis, por que não dá esse tênis é. para as crianças lá na por África? Quê? Por que não? Em vez de ficar fazendo... Por que, por que você um não faz isso com o seu, seu dinheiro, cara? Aqui. É. Que eu não tenho, mas eu gostaria muito, não? claro, criar uma marca para dar para... Uma marca de maconha para dar maconha para as crianças? Não, né? em vez de obrigar as crianças a fazerem os tênis, ah, dá para elas. Então. Tá bom tá bom aventura que é assim que todo mundo sabe o que faz né eu tenho vergonha de ter esse celular aqui é dá para é ver feito. né no, quem, quem acompanha os episódios vai que ele tem muita vergonha de ter produtos da Apple quase não fala disso <laughs> Mas, esse aí. relógio é da Apple né é é, é. Isso, Mas... ah, cara, esse relógio quando quebrou esse relógio cara ele ficou tipo juro para você dois meses chorando cara chorando. meu reloginho eu não me sinto eu não consigo me guiar sem o meu reloginho da Apple para todo mundo meu reloginho da Apple quebrou o usando umas paradas e que aí? eu falo confidência pra ele e contra aí? mim. Ó. Comprou até um bagulho, tipo, que é inquebrável agora, né? Mas... É, porque eu tô com medo de quebrar. É tão bonito, <laughs> e... mas pelo menos agora. Caralho, que a... a capinha do celular dele pesa 7kg. Eu vou te falar, essa é uma das incoerências humanas. Igual é. você amar todos os animais e ainda comer um pouco de carne, entendeu? Sei. E tipo, também, você acha que eu quero que criança fique trabalhando em fábrica área... mal arejada, ganhando. 30 centavos a hora? Não. Parece que sim. Não, mas tipo assim... O que você acha, mandibula Acho que sim. Mas mano. você acha que qualquer marca de telefone não tem a mesma? A Samsung vem com o manual dela. tá escrito assim, <laughs> nós não forçamos criancinhas claro. a trabalhar sim. sem dinheiro. Tudo tem, mas eu não sei por que tem essa cultura de forçar criança a construir essas coisas. Por que não pode ser os adultos, porra? Sempre que a gente é ouve, os idosos, crianças. né? Sei lá, cara. Mas é construindo tênis, entendeu? Tudo ah, o aí, aí colocou um chapéu. Cara. Você devia colocar uma fantasia. Tem outra ali, ó, se quiser. Porque vou, você tá o é, é, A, a mandíbula tá, tá, tá com uma. Botar, tá bom, O negócio ah. é: tudo tem uma parada assim. Nutella, eu vou te falar. está fora. Eu tô fora mesmo. Tá, não, tá Todo fora. mundo tem uma febre de Nutella, mas basta você digitar aí no Google. Nem precisa acreditar em mim. Digita aí que você vai ver. Essas árvores de, de. Que é o de... que tem no óleo de dendê, né, não? Que você come toda o hora. óleo de dendê, mas você acho que da Bahia tá cheio de orangotango? Oh, é. Sabe o que, é que eles fazem? É... Oh, é. Eles destroem as casas dos orangotangos. Ó, oh, Tony, procura aí, qual que é o bagulho, bagulho da, no... essas, da Nutella dos orangotangos vamos, aí? Vamos dissecar isso aí agora. Mas eu não conhecia, hein? É, pai, tem um bagulho que tem que destruir as casas dos orangotangos para fazer Nutella. O que, que é? Exato. Como que é o nome do negócio? Então, por isso que eu não vou comer isso. Ah. É. Mas você acha gostoso? Não. Eu não gosto de chocolate também. Né? Ah, que esforço um que você mais... tá fazendo, hein, Mentola? <laughs> você não tá comendo uma coisa que você já não gostava de comer. Eu que rola isso mesmo. Cara. Eu sei, mas qual que é o nome do negócio? É... Assassinato Utilizar o óleo como matéria prima. Mas qual que é o nome do óleo? O é responsável pela devastação ambiental e pelas mortes dos orangotangos. Sim. Qual que é o nome desse óleo? O óleo? o nome do óleo? É. Óleo de, é daquela, daquela amêndoa. Óleo de palma da Ferreiro. Olha, então, vê aí, óleo de palma, quais in, quais alimentos têm óleo de palma? É, tem outros, você me falou, foi você que me falou que tinha em Marimu. Alguma, que tinha algum produto de beleza ou em alguma coisa, né? Alguma não, coisa que várias a gente comidas. Usava. Óleo de dendê é um deles. Óleo de dendê, mas assim, eu posso estar tá falando uma besteira, mas eu, eu acho que ela não ela que tem casa eu... de orangotango na Bahia, pode ter, mas eu, não mas sei eu se acho que não importa, mas eu não sei. É. Foi ela talvez, que falou. talvez o Dendê da Bahia seja... De outro macaco, né? Que eles estão matando. Não, de nenhum talvez. Ah. Seja só uma planta mesmo. Ah. Ninguém tenha, esteja matando nada. Pior que depois se alguém souber disso, né? Sobre como é que é isso, mas eu, eu já vi uns vídeos horríveis dos tratores Não, e daqueles negócios passando. E uma parada, cara, pra mim é bicho, certo? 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 Humano. Ah. Você entende como pessoas podem ter desgosto por outros seres humanos e até, sei lá, brigarem, matar, mas é um bicho, cara, é um bicho. A não ser que o bicho esteja tentando te matar. Um urso esteja se defendendo. O urso pode correr dele também, né? É, eu. <laughs> ó, Pus... achei aqui, ó. O urso chega é... a 50 km por é, hora, então cara. Depois, né? ó, é... O lunar de capa não conseguiu, hein? É. é. Ó, esse óleo contém nos salgadinhos, nas bolachas nas bolachas de água e sal, ou melhor, no biscoito, né? E em muitos outros alimentos muito consumidos por crianças. E é refinado para retirar a sua cor vermelha natural e ah. neutralizar o seu cheiro. Só isso que achou? E deixa eu te falar, põe aí é Orango, Tango, Tendê e Bahia para ver se tem alguma coisa. Caralho, assim. parece o nome de uma música do Gilberto Jorge, Gil. É, mas é só pra você. Orango, tango, DD Bahia. É, pelo que eu sei, talvez Jorge tenha, B. né? Mas Orango eu tango... não sei. Mas é, eu do... tem isso mesmo, hein? Tem? E... tem isso mesmo. E... Até caiu um negócio aqui. Quero Arango. ver agora, vai ter que parar de comer essas moquecas, essas baratas. Comer, hein, cara? <risos> <cara>. <risos> Toda Pô, semana. Comeu uma muqueca uma ah. vez a cada seis meses se... e comer um pote é só, de Nutella é só... todo dia. Eu não... Não, é, é só uma famíliazinha por mês que morre de orangotango. É. Tá bom, cara. Pô, uma família de orangotango? você. Olha... Não, não vai fazer falta, né? Não, é. Vocês é. Ah. Muita pouca compaixão. Ó, eu tento, é pelo menos. uma matéria da BBC, hein? Hum. É. Fala assim: o estudo indica que dendesais podem estar piorando as chances de sobrevivência da espécie com a qual compartilhamos 97% do nosso DNA. Olha aí. É, mano, aqui, ó. Caralho, mas que merda, é... É. O, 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 até, ah, Mas até, ó, seu sabonete pode ser Puta, uma ameaça à sobrevivência sabonete. dos orangotangos. Espécie, né? É Pizza, sorvete, biscoito, margarina, cosméticos e sabonetes são alguns dos milhares de produtos que contêm é. óleo de palma. É. Né? Galera, essa guerra tinha que chegar mesmo. Ameaça essas várias espécies. Caralho, mas Caralho. que merda. Oh, deixa eu eu perguntar tudo, uma coisa. Tudo, então. eu perguntar uma coisa, nada a ver com esse assunto. Quantos anos você tem, cara? Tenho 23. Oh, ah. Porque quando a gente foi no Vilela, o Bento perguntou: esse é seu filho? <laughs> é. verdade, é verdade. <laughs> você achou que ele tinha um filho que ele deixava trabalhando com <laughs> ele ali? Às vezes tá passando, né? O baixo tá lentamente. É. Tá é... Fazendo Mas o filho, é uma boa ideia, porque não precisa pagar aí. o salário, né? É. Já tá bancando em casa. E tá, né? ele tá acostumando o filho ao negócio, assim, ao É uma showbiz, boa ideia, né? cara. Quanto tempo que falta pro seu filho fazer uns 18 anos aí? <laughs> Traz não, ele não, da Alemanha. Anos ainda, passa os comandos para ele tudo em alemão aí, Tony. É. Tá ligado? Show. Vai eu lá. Eu porque eu preciso de férias. Eu é. tiro um assunto sério para você quer continuar falando agora <laughs> é no tanto? Não, é uma tristeza tanto. que todos ah, os é. alimentos tenham uma coisa que destrói e é a base de sofrimento dos bichos. entre todas as coisas sabonete, é. porra, ah, que saco, cara. E aí, é para é como que você combate isso? Eu não faço a mínima ideia, cara. Eu vou virar vegano totalmente não, porque eu queria que existisse ainda carne para eu comer às vezes. Mas e aí? Se o preço for ficar vegano total eu posso pagar esse preço, eu acho. Quantas vezes você come carne durante a semana? <laughs> Putz, eu... cara, eu acho que todo dia, se bobear. Ah, todo dia? É porque, por exemplo... Carne vermelha vai... todo dia? Você vai comer um macarrão com carne moída no molho, entendeu? Tipo, acho que é pelo menos umas seis vezes na, na semana. Mas pode ser alho, né? Alho e óleo. Eu acredito em você, cara. Você vai virar vegano. <laughs> Acredito, acho cara. que eu não posso, mas minha dieta não, consiste muito em pouca carne. Eu tô falando que eu minha acredito. dieta é normal, eu, eu como salmão, Ao é sashimi. Então. Acredita? Eu cara. quase não como carne. Frango também. Olha, me desculpa, mas eu sei que frango parece que não, ah. né? Que nem sofre tanto, né? Uma vez quando eu tinha oito anos de idade ou sete, um padrinho meu me levou para uma rinha de galo. Caralho. Então, Acredita? Ah, Jura, na Bahia, na ilha de Itaparica. Ah. E aí foi hiper traumático. Ele era árabe, né? Árabe ou é lugar de árabe. Eu não sei se é exatamente árabe, mas turco. Turco talvez. Turco. Acho que era turco. E aí era uma família que era amigo do meu pai. Esse cara era meu padrinho. Ele me levou lá na... na rinha de galo. Era pequeniníssimo. E aí o galo que perdia, eles cortavam a cabeça na hora. E o bicho ainda ficava circulando. Eu vi isso na minha frente acontecer. Você vê que os turcos odeiam que falam que eles são árabes, cara? Foi mal. <laughs> é. Não quis é, provocar nada. Mas é um vi... país que já foi, né, Turquia? Cara. Turquia, Turquia. <laughs> grande país. Grande país, Mas tudo bem. É... Triste. Tu já foi em algum evento não Foi, tipo, tourada. Eu não fui, mas. Eu sou totalmente contra tourada. Não, ah, já fui em rodeio. Coisas. Mas é, eu fui ver o show do Falcão, foi o primeiro show que eu vi na minha vida, cara. Devia ter, sei lá, oito, nove anos. Show do Falcão? Lembra do Falcão? Brega. Lembro, claro, pô. Tinha oito, nove anos, meu é. pai me levou. Ele tinha um coraçãozinho que ficava piscando, assim. Eu achava engraçado os discos dele quando era criança, né? Legal. E aí, é, meu pai gostava ele né? Tinha uma tourada tinha... ali. É, era no rodeio, mas acho que eu não vi o rodeio, eu vi só o show. O que ia é falar mesmo? Uma vez minha avó. Eu vi minha avó, cara, ela pegou uma galinha arrancou a cabeça dela na moral, assim. É, velho. cara. É, tipo... um... Isso pra mim é muito sangue frio, cara. É. Eu vou te falar um mais. Cara, não é... não é marco. Você vem da roça e isso acontece, né? É. É desde lá que vem. É. que você come na sua Sim, casa. Sim, é. é. Eu Mas sei. minha avó foi criada na roça e pra ela não era nada demais. É, eu sei eu como acho. é que é. Eu também, lá, né? Eu cara, vi meu isso primo, parana. uma vez, ele matou uma... Cara, isso, isso me... eu fiquei chocado. Meu primo era mais novo que eu, assim. Era meu priminho, na época. Hoje em dia ele já tá velho, é. já. Mas, assim, é, ele tava colo colocando as galinhas do pai dele pra dentro. Puta, isso pode dar um B.O., mas já faz tanto tempo. É, tipo assim, colocando as galinhas pra dentro e tal. E daí tinha uma galinha que não queria entrar de jeito nenhum. Ele matou a galinha e jogou pro, no muro, assim. Eu falei, caralho, ele matou o bicho. É, um puta, sangue frio, né, é? cara, com os bichos. Eu não entendo essa galera. Imagina você trabalhar nesses lugares, cara, nessas fábricas. Tipo, eu fiquei muito chocado. Eu falei, é. caralho. Porra, imagina se mas eu, acho, eu acho que o pai dele ficou putar. Eu lembro depois ficou putado. É. cadê a galinha que tava aqui, não sei o que lá. Ele tinha quantos anos, só de curiosidade. Cara, eu vou chutar, eu não lembro exatamente, mas eu vou chutar que ele tinha uns 11 anos, 12. Isso já é o primeiro sinais de é. psicopatia, tu sabe? Né? Não precisa ser nenhum gênio. Hum... Para claro, se você vê um moleque já na tua escola ou qualquer lugar, se tiver alguém ou mãe, Tá, mas assim, mas não era. Acho que a psicopatia ela não tem um motivo, né? Não, mas isso é um primeiro sinal se, não, não. se a criança gosta de torturar, não, bicho não, matar. Não, mas ele não gostava de torturar. Porra. Não, mas estou dizendo, não gostava de torturar. É a, a, o bicho estava sendo um incômodo para ele. Sim, e ele, ele se lidou do... com, é. sem a mínima compaixão. É. Mas eu acho que psicopatia é quando você quer matar a pessoa sem nenhum motivo. Não, não é a pessoa, você não, não. começa quando ou você é criança, não. o bicho assim. ou qualquer coisa sem é. nenhum motivo. Eu posso estar errado. Mas, mas ele assim. não tinha nenhum motivo, você pensando não, tinha. bem. Ah, sim, mas ele tava, ele queria seguir com a vida dele, tava estava enchendo Mas eu tô sabe, pensando procurar. assim, ela não queria entrar no, por garnheiro. exemplo, você faz a pergunta assim: é. você faria isso? Jamais. Então. Sem mas nenhuma é que eu... emoção. Não, mas aí que tá. Eu não fui criado num lugar que a morte dos animais você vê toda hora também. É, mas. Não é, é? Tipo assim, não tem tanto valor igual parece que tem para tipo assim, pra gente que vê uma galinha, nunca vê uma galinha. Os caras vê galinha morrendo o tempo inteiro e falam, foda-se, tá vendo? É, aliás, a parada que eu acho mais bizarra é aquele espeto de coração de. Ah, eu nunca como essa merda. Ah, amada, eu cara. adoro, cara. Tipo assim, um espeto com milhares de corações, cara. Ah, parada adoro, assim, parece um entendo, ritual entendo, diabólico, cara. satânico, entendeu? Salve Deus Moloch. É, vamos pro próximo aí? Ó, a Toca do Coelho aqui mandou 20 reais, Obrigado. falando que tá pagando o ingresso da sessão de rimas do Bento. Yes! Aí, ó, rima. Quer fazer né? mais uma aí? É, cara. Faz aí sobre o Deus é, Moloch. Quando você come carne, cara, é... você abaixa o clima. E quando você morrer, você não vai lá pra cima. Uh, salve, Deus Moloch. Vamos estar todos com você. Foi bom, hein, cara? Mandou bem, mandou bem. É justo. Vai lá. Ó, a Renata Vasconcelos fez um Pix aqui, e o Pix é para elogiar o amor que o pessoal do chat tem pelo Bento e pelo Yuri. Pô, temos amor por vocês também, pessoal. Muito obrigado aí, tamo junto. O Guilherme Pô. Silva mandou cincão aqui falou: Gostaria que o Bento desse aquele resumo maneiro para quem não para quem não sabe o que são animes, como eles te inspiraram e como eles são melhores do que a Marvel. Ah, tá. Já, já ele volta e conta pra vocês aí, cara. Eu vou aproveitar e vou abrir uns pix aqui. Que o pessoal mandou bastante pix também. E obrigado, a gente vai doar todos. Pra quem não viu, a gente vai doar todos esses pics aí. Pro Alessandro, que sofreu lá com a tragédia de Petrópolis. É, quer ler essa última aí pro Bento, enquanto eu abro aqui? Aqui, Bento, ó. Coisa que mais um, é frio. O... O Guilherme Silva, ele perguntou... Ele falou, gostaria que o Bento desse aquele resumo maneiro para quem não sabe o que são animes e como eles te inspiraram e como eles são melhores do que a Marvel. Animes? Não tem nem comparação com a Marvel. Eu não vou dizer, assim, em termos de qualidade, não. Mas são... São, é, são muito melhores, cara. São mercadologias não, não. É, totalmente tipo, diferentes. A... Não, que anime também é tipo, uma parada muito abstrata. É, é animação, velho. Né? É, animação. Anime é quando a animação é estritamente japonesa. Né? É, é o nome para animação no Japão. Mas anime também não é o Não, é, né? é mangá. É, tá é. mangá e quadrinho. É, quadrinho. Então, cara, não tem comparação e eu vou te falar, os dois eu acho sensacionais, aquele Ghibli, né? Adoro aquela porra. Agora, melhor do que a animação americana é sem dúvida nenhuma, ocidental em geral, né? É, depende do quê, Não, que os também. caras arrebentam. Não, cara. mas depende, cara. Você pega, tem animação japonesa também que os caras fazem meio de qualquer jeito também. Porra, mas em comparação a nível de produção e aquele... qualidade dos não, dois? mas é... você lembra aqueles de futebol que tinha? É, né, sim, esse era Que um tipo ruim, assim, você mostrava a plateia toda parada é, é, assim. podre, é Tô dizendo assim, o os Ghibli, filmes, é que O é melhor que tudo, né? Mas faz os outros assim. também. Alguns. Não, o Your Name, vários. por exemplo. Tá lá em cima. O Your Name, porra, parada assim. Um capricho. Mesmo quando eu vejo passando assim, um da Netflix daqueles. Caralho, cara. Parada assim. Tem um nível de, de capricho no negócio que os ocidentais não. Você vê aquele outro lá, é o Invincible. É maneiro. Mas, porra. É, eu acho que é maneiro. A, a animação, mas a animação é meio tosquinha, né? Tosca, várias, ah, depende, várias partes, é aquela, aquela batalha alienígena foi tosca. É. Caça. Mas que eles gastaram toda a grana é naquela então, cena do trem. É então, que é irada. É então, aí fica, ficava assim, ficava. E no japonês, não. Toda as Imagina. partes, a maioria que eu vejo, Sério, todas não. as partes têm um puta Sério? capricho. Você já viu essas novas na Netflix? Tá Tinha um cara que tem uma cara de lagarto, tu já essa viu Essa, eu não vi, essa falam que é boa mesmo. Porra, é uma parada assim. Mas todas é 3D as cenas. Essa, não, é? não é 3D, animação? Não. Tipo assim, 3D, só que parece que é desenho 2D. Não, acho que é 2D. Talvez eles mistura um pouco de 3D, é. mas é 2D. E assim, porra, várias outros que eu, às vezes eu passo, nem me interessam assistir. Eu falo, cara, como tem e todas um nível de capricho assim, tipo, Eu acho que varia. Mas e tudo os bem. ocidentais, assim, eles só conseguem às vezes, mas <laughs> mesmo nos desenhos recorrentes, tipo Liga da Justiça. Mas é anime. Cara, eu assisto, mas eu assisto pouco. Eu não tenho, não tenho. Suficiente de pra falar, nós é. tinha essa quantidade suficiente. Eu assisti os clássicos só: Sei. Dragon Ball, Cavaleiro do Zodíaco, não, Naruto. Eu não na, vi Naruto, Naruto, eu Naruto assisti também, o começo, essa Arcane que a galera tá falando da Netflix. Era bem, né? Dessa Arcane, né? Você assistiu? Mas é animei isso? É. Mas, é. É, Mar mas, é 3, 3, mas é 3D, né? É, é. é uma animação é. 3D, é. 3D. Eu acho que eu não vi, na verdade. Eu também não vi. Eu tô meio sem vontade de ver desenho, né? Sei lá, é? é. Tem senho? Só substância. Tipo... Comecei a ver o do Cuphead que estreou lá. É, eu vi também. É legalzinho, né? Hum, Bonitinho. Podia ter mais substância um pouco. Hum. Achei é meio sem assim substância. Tá bom. Sabe assim, sem. sem não, não como vi. é que é? assim eu, eu não vi sem... o suficiente para falar, assim, e na eu Achei meio assim. Eu vi só um, Eu nem vi um primeiro episódio inteiro, só vi para ver como que tava a animação, achei bonitinho. É assim. para criança, eu achei que era uma parada que, na verdade, tinha o. Eu também, a animação é foda, mas eu achei que era uma parada que usava a animação infantil, sabe, para contar coisas com mais reflexão adultas pelo menos <laughs> o jogo é meio não é isso porque é um jogo de não o jogo não tem quase é história, básico nível básico mas... mas assim eles lutam contra o diabo depende o ou... tem mas poderia ter mais sabe uns... Entendi. camadas entendeu para você interpretar de outros jeitos ou achar significados que Sei. não necessariamente tem lá mas bom vamos lá achei meio que é infantil ah. ou é adulto. é para qual público? Para quem eu jogou, eu vou ver eu mais. Eu achei só bonita, animação. É bonita, bonita, é. E divertidinha, assim, é, né? Eu vi o primeiro, o segundo. Ó, o William mandou 15 reais, muito obrigado. Falou, vamos maneirar nas teorias das, da conspiração aí. Uma cota de fãs tem ansiedade crônica. Kkk, pergunta. Assistiram Chaos Walking? Eu não vi esse filme, vi. cara. Viu? Com Homem-Aranha? O... Com... É. Bom? É. As pessoas odiaram, né? Eu vou te falar, sempre quando morre cachorrinho ou alguma parada, eu não eu gosto. Não disse... Eu já, quando. Em certos filmes, quando eu vejo o cachorro ou o gato, eu bato o olho, na hora eu falo, vai morrer. Na hora ele tá, eu falo, tá aí para morrer, né? E às vezes os caras fazem uns bonecos tão realistas, se é que eles não estão matando o próprio animal mesmo, né? Porque no passado, aquele filme que a gente assistiu, bem, Ur, eu duvido que vários cavalos não tenham sido mortos naquela gravação. Eu acho que várias pessoas morreram. Várias pessoas também. <laughs> Caralho, cara. Aquele Senhor dos Anéis morreu todo mundo também. Todos é, milhares de caras. Todos os atores. Se você tiver que reconstru... reconstituir eles com... É, com computador, né? É, eu gosto quando as pessoas fazem os bichos de computação gráfica hoje em dia, entendeu? Deixa eu te falar. É, Victor mandou cinco reais, muito obrigado por vocês. Conhece o Rafael Studert? Conheço o Studert, Conheço também. Amigo do faz, é. amigo do Caruso, faz o. Pô, o, o Já trabalhei com ele, também. É? O, o Studert, né? ele é muito amigo do Ronald, né? Não sei se é hoje em dia também, mas na época que eu conheci, era. E saí umas vezes com ele lá, cara, a alta gente fina. cúpula, né? É, cara, gente fina, pô. Ó, Rafael Haddad mandou cinco reais e falou, esqueça todas as línguas porque chegou linguagem universal, sal, sal. É um chiquete a... que eu fiz. A mother É, linguagem universal aí era comer, que todo mundo entende, né? A única língua que você pode tomar banho. <laughs> entendeu? A linguagem que todo Gostou mundo esquece. Cara. <laughs> todo, mundo... Criativo, cara. todo mundo entende. Esse cara é muito Chega criativo. de aprender qualquer outra língua, entendeu? Você só precisa de uma linguagem universal. Aí o cara é Dentro. olhar. Tô atrasado. <laughs> Dentro. De onde que você tira essas ideias loucas, é, cara? De onde que tira? Essas tá? ideias malucas que você. Que... Eu jamais teria essas ideias eu malucas sei, que, que, que você tem. Sei. Olha lá, Anthony mandou cinco reais. Falou, vocês já assistiram Doni Darko? Se já, o que acharam? Já, cara, eu. Você gosta de do Doni Darko? Cara, eu gosto, mas é bizarro, assim, é, é difícil bem, de... de entender, né, cara? Filme né? de jovens, cara. É um filme de jovens. Você né? gosta, hein? Eu gosto é. também. Filme de pessoas algumas... não tão jovens assim também. Virou cult, né? Cara, eu acho que esse filme é muito superestimado, assim, ele não é horroroso, assim, mas eu, eu não acho que ele é tão bom igual a galera cultua ele, assim, sabe? Tipo... É que ela, ele tem um, um ritmo meio diferente, né, cara? Principalmente da época que foi feito uhum. ali. É, é um lance que precisa ser digerido, né? Você termina de ver o filme é meio... e aí você sai pensando nele. Mas é meio que é qualquer coisa, assim, né? Também não tem. Não sei se tem algum sentido. Você fala mesmo. meio jogado de. É, o cara fez qualquer coisa ali. Tudo bem também. Galera, o mundo tá pegando fogo. Tá uma iminência de uma guerra. E a sua pergunta de filme: o que, que a gente acha da guerra? Certo, é. O que mais que dá pra perguntar? Tem tanta coisa acontecendo aí no mundo, o que, que é? Sobre, meu, eu até separei umas notícias aqui ah. que valia a pena a gente comentar, entendeu? Você quer que eu termine de ler os Pix primeiro? Claro, porra! Não, não, eu não, eu tenho que achar, estou tá. olhando aqui rapidinho. Ele vai procurar no site dele chamado Facebook. Não é, face, eu tirei print, parceiro. Do Facebook? É, é. <laughs> Exato. Onde você vê suas notícias? Ah, cara, Onde hoje é? em dia tem que entrar em algum site, né? Porque. Facebook. Eu, não, eu vejo a sua notícia de cinema no Facebook. Sei. Oh. Oh, a pessoa tá inalando é, bronzeador nasal, spray de bronzeador nasal. Que pode morrer. Aí ela falou, a influenciadora prefiro morrer gostosa do que viver feia. Será? <laughs> <laughs> é, Será, Será Vai fazer o quê, né, cara? Cara, eu acho que... Ah, olha aqui o cachorro, rapidinho. Que ah. esse, sim, seria o floquinho ah. da turma da Mônica. Ah. Parece que não existe um floquinho. Mas bastava pintar esse cachorro de verde que ele é o floquinho. Ah, tô querido? errado ou não tô? É, pode crer. Esse é o verdadeiro floquinho. Não dá pra ver, né? Mas eu vou mostrar aqui. Mostra ele naquela momento. ali, ó. É, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ah, ó. Aí, ó. Peraí. Por que ele meu Deus. Caralho, esse virou o um verdadeiro programa de Tiozão. Agora ele tá mostrando uns memes pra câmera. Não é meme, é um cachorro. Olha aqui, ó. Recebeu no grupo dos Ó, sobrinho. Ó o Floquinho aqui da turma da Mônica. Assim, Caralho. O um cachorro não tem nada a ver com o Floquinho. Nada a ver. Agora você tá puto com o Floquinho. E ele tem um nome, essa raça aqui. Pera aí. Não, o cara não inventou esse cachorro, deixou ele assim. É aquela que é pra, até a TV Colosso filmou. A, é? a Priscila, não é? Não, a Priscila é essa? Eu acho que é sim. Aqui é é? ela tá. Comodoro, um de, húngaro. De... Comodoro é. húngaro. Comodoro húngaro. Vamos adotar, galera. Vamos adotar a Comodoro húngaro, hein? Tem um monte aí. Comodoro oh. húngaro. Lucas, saber sabia se você comer manga <laughs> fumar maconha? Isso é uma notícia? Não. É um fato. Se você comer manga antes de fumar maconha, você vai ter um uma chapação um pouco mais Mentira, mais isso maior, aí, que é... melhor. Você testou? Hã? Você testou? Não. Mentira. Não testei ainda, mas é. Ó. Lucas mandou 10 reais e falou: "Ótima iniciativa ajudar a Petrópolis, estamos juntos. porra". Tem que fazer isso aí mesmo. É... Carlos Dailan mandou 5 reais e falou: O que acham de filmes de horror extremo? Eu gosto de filmes de horror extremo ou ah, mandíbula? Cara, o, o que seria o um horror da extremo? Eu que ver esse nome, mandíbula. Cara, eu tava lá no, no podcast lá do Vilela e o Ale Oliveira, sabe, o comentarista esportivo, hum. acho que foi no meu terceiro quarto dia de trabalho, ele olhou é. para mim e falou: E aí, mandíbula? Aí o Vilela deu risada e fodeu. Entendi. Hum. Não tem nada a ver com nenhum filme de horror extremo. Não, não tem, graças a Deus, né? Tá. Mas o que seria um horror extremo? Um terror muito pesado ou aquele que acontece nas bizarrices? Acho que topé humana. A gente até falou de um no dia que a gente foi lá, eu me lembro. Tava rolando, tinha estreado aquele filme do Homem nas Trevas 2, Dois lembra? é. Sim, sim. E aí você falou que não tinha gostado e a crítica especializada também não é. gostou, mas eu achei honesto, assim, né? O primeiro é bem melhor. É. É. Mas é bem melhor mesmo. Mas esse é... Honesto, vai. Transformou o cara num herói, né? É, isso é, é verdade. Antes o cara era um psicopata só, né? Mas agora você vê que ele é, que ele é humano, né? Ele tem uma filha que ele cuida, né? Então... Olha, o cara mandou o Yuri pintou. Ah, isso aí me mandam todo dia isso aí, cara. É? Todo dia. Todo dia. É, é porque na, na pandemia esse cara ficou muito famoso, tá ligado? Ele, ele pintou vários ainda. Ele, tipo, ele pintou esse, ah. ele pintou eles pintando, ele pintou eles pintando, se pintando. Nossa, aqui, entendi. É. Eu entendo a semelhança. O Martyrs. Já, porra, acho Isso animal. É um horror extremo? É. É. Esse eu acho animal. O francês. O francês. Horror sim. extremo, Jogos acho... Mortais, O Albergue. É, horror assim, daquele. daquele o albergue, você filme, gosta? Não. não gosto, é é não. aquele horror que é, sabe, de sofrer, de enough, É. Você vê já, a pessoa. O você sofrer. gosta? Eu gosto pra caralho. Eu acho bem bom esse filme, que é. Bem inesperado, assim, sim, né? Sim, tudo sim. que acontece, assim. Snuff, eu cara, depende do filme. Eu fico meio revoltado vendo esses filmes. Assim, hum. e quando os caras são os psicopatas, eles não têm uma morte terrível no final, eu fico meio me sentindo meio mal, entendeu? Quando é só sobre a vítima oh. se fuder, se fuder, e aí acabou. É assim: massacre da serra elétrica. Todo mundo sofre, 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 morre, e parece que a pessoa vai fugir. Não, aí pegam ela, ela sofre, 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 e morre. E aí acabou Deixa eu o Vou falar uma coisa: Boa. que o Will. Mandou uma mensagem pra mim no WhatsApp agora falou assim: Ah, caralho. É... Ou, oh, porque o Mandíbula saiu do Vilela? Sabe me dizer? Tô precisando de um operador. O meu saiu fora. Olha só. Olha aí, cara, aí você ó. vai ganhar um trampo aí, cara. Pô, tá vendo como que cara. vale a pena ajudar os outros, cara? Aí é, <laughs> A gente é. faz por amor, pô. Não, mas sério, se você tá, estiver procurando, eu passo o contato. Ah, vamos conversar, quem sabe? Olha aí, ó. tá caro agora, hein, Will? Ô, louco. Vamos ver vai que os cachês dele aí para substituir o biribinha aí, acho que é. a gente não vai conseguir bater sua feta, não, Opa, cara. Vou, vou passar pro Will. Aliás, o cara falou que saiu do Vilela porque achava... 25 mil por mês, Ô, pouco. Ô, louco, até é, parece. Porra, então... Caralho. Não, não, eu saí porque eu tava trabalhando demais, tava ficando louco, cara. Ah, não tava conseguindo eu tenho outro trabalho, né? Então eu saía de lá que ainda... O que você faz, além do... Eu sou analista de sistemas. É mesmo? Caramba. Caralho, você não parou quando viu vi lá, te pagava 25 mil, você não parou de ser analista de sistemas. <laughs> não, não parei. Caralho. Mas aí eu chegava de madrugada, tinha que acordar cedo, aí tava matando, né? Que, que é isso, cara? que, que é isso? Toda minha mensagem <laughs> tem um, um som diferente, entendeu? Mas e aí? Isso, isso... Não, não, isso... é isso é. Ó, Guilherme mandou 6,66, grande valor, e falou: só para salientar que se a Polícia Mundial não estivesse dando bobeira, nada disso estaria acontecendo. Concordo, cara. É, mas não existe a Polícia Mundial. Infelizmente, ideia, né? não existe. Infelizmente. Ah, então... Um dia vai existir, ah. cara. Se depender da gente, né? Oh, crocodilo legalizado, Polícia Mundial. Duas coisas que eu quero implementar até o fim da minha vida oh. Na verdade, era é o meu contador que eu tenho que pagar uma parada. Ixi. É, né? É só pagar pra essa aposta, monte de imposto. Então eu não aguento mais, cara. Olha. E Bento Altastral tá indo embora, hein? Deixa eu rolar. Deixa eu rolar. Caralho, vamos lá. Caramba, cara. é, Lucas José mandou cinco reais, falou Marcos de la Cumbre seria demais com vocês. Quem que é? Você sabe quem que é? Say, não sei não. Marcos de vamos, vamos procurar, cara, Isso saber mesmo, cara. quem é esse homem e por que ele seria demais com a gente. Uh, Lucas Santos mandou 7,77 e, e perguntou: vai ter esse Player do podcast? Vamos criar um? Só quem tiver o Steam Player do Ben que vai ver o Ben a partir de agora, hein? É, mas 200 falou, dólares. falou que as pessoas... Eu li que as é. pessoas estavam comprando isso justamente pra ele não lançar ah, esse Donda da 2. Ah, qual que é o sentido disso, cara? É. Você vai dar dinheiro pra pessoa não lançar? Não sei, cara. Que que é um movimento. Sabe onde você leu isso, cara? É. No mesmo site que o Kindle 1 proibiu as pessoas de rir. Caralho. Porque... Ô, Tony, é... depois a gente vai tirar essa história limpa, isso na verdade. Eu vou procurar já aqui. Tirou. já tirou. Já tirou e era fake news? É. Será? Então, tá... Eu acho que não era fake news, não, parceiro. Então tá bom. Tá? Pode... Eu não vi o Tony botando nenhuma notícia aí no, no telão. É, Talvez você não se lembre disso. É. Mas é, aconteceu. Essa, essa tua arma é, é bem conveniente de eu não me Ué, lembrar. Tá gravado. Se você quiser, você vê o programa e você vai ver o que você falou é. Que, é que não falou. cara. Sempre quando é uma parada, é uma coisa é. que eu não me lembro. né? Aí é fácil jogar isso porque. Cara, eu já se você se lembrasse, a, a gente é não teria que discutir isso, cara. Tá é é óbvio que é porque. Enfim. Ó, Fernando Luiz mandou dois e falou: E aí, Yuri, o que, que você acha da série Alf e Teimoso dos anos 80? Você tem um gordinho de pau duro do lado do Bento. <risos> <risos> cara, eu não lembro Sabe. muito de Alf, cara, Eu não vi muito Alf, eu achava, sei lá eu... Alf E Teimoso. Eu acho que assim, o que eu acho do de Alf e Teimoso é a completa indiferença, acho assim, porque <laughs> tô nem aí se existe ou não essa série. Você gosta de A? Ah? É interessante ver o que as pessoas achavam que era engraçado naquela época, né, cara? Tipo assim, isso foi uma série, um sitcom que durou um milênio e milhares de temporadas. Você sabia que todas, praticamente todo o elenco, morreu escrotamente? Do Alf? Mentira, é isso. A... Juro? Aquela garota, droga, ah, a mãe é? morreu. O, o pai... Último... É que eu, não sei, criança, eu não sei se é real ou se editaram, é. e eu acho que a gente já falou disso aqui, mas o último episódio do Alf... é triste, né? É... A, polícia ma... a polícia mundial mata ele. A polícia destrói a nave dele? Não, tipo assim, ele... ele é né? É uma... Não, é impossível. Eu, sei. A, eu lembro de um policial vindo falar com a família, falando que ele morreu, assim. Alguém, se eu tiver é errado, sério? me corrija, mas... Eu, eu lembro Alfa, que a polícia, a polícia ia tá atrás dele. É, então, eu lembro se... que tinha uma parada a que Pega era... a polícia triste, fala ah, o Alf morreu pra família depois, assim. Aí isso eu não lembro. E aí acaba. Acho que tem essa cena, eu vou procurar depois, a gente vê depois. Mas, mas... Pode ser que eu esteja errado, cara, mas eu lembro de ver isso no, no eu The Eu lembro que quem teve um final triste, foi aquela família de Eu ia falar né? isso, a família é. de dinossauro, o final Também, é também, também. também. A congela até a morte. Né? Não, eles TV. esperam o... É. Porque não, eles estão esperam... congelamento. Tá? É, eles, eles juntam todo mundo esfria... na sala, Esfriamento, que. Esfriamento, é. E... Ah, é? E... ah, é? A gente vai mas ficar não, é junto cometa? aqui. Era glacial. Não, era Porra, glacial, eles a congelam. Minha, a minha memória era que eles ficavam esperando o cometa chegar. Não, é, vai congelando. Mas tudo. eles não morreram com cometa, os dinossauros? Teve a era glacial, acho que sobraram, não. né? E não, aí, não. depois que o cometa caiu, o... tem uma mudança climática ah... drástica na Terra, que é a era glacial, entendeu? E aí eles ainda alguns sobreviveram, mas pegaram. É não... impossível sobreviver na. Naquele dia. Senta aí, Bentola. Tem mais perguntas, cara. Ó, Rodrigo Lacerda mandou 5 reais e falou: Bento, você <laughs> toparia ser correspondente da guerra da Globo? Globo? Então, é. Acho que era Globo, né? Correspondente da guerra perigoso, é perigoso, né? Mas. Seria? Com Se chaparro, fosse o meu trabalho, né? Não, você fica lá no meio e você tem que ficar ligado, que daqui a pouco toca uma sirene, alguém pode tacar uma bomba exatamente onde você está. É. No topo de um prédio, sei lá. É um. é. Eu jamais é um seria trabalho... Isso, jamais... eu... Você iria? Acho que não, cara. Eu sou o cagão. Cortar? <laughs> Nem fodendo. Né? Ainda mais só... isso oh. aí. Não sei. Muita gente já fez e não, não morreram, entendeu? É. Ainda mais quando você é repórter ou trabalha com a mídia, eu acho que a galera tem mais um... Ninguém quer te... A não ser que você esteja exatamente onde cai uma bomba, numa zona de conflito, fora, exato. Jamais iria pra um lugar que tá tendo uma explosão, velho. Se começasse Voluntariamente. Aqui. É. Não é, aí. É, não iria pro lugar, né? Mas começasse aqui, eu ia tentar sair daqui, né? Eu não ia ficar aqui com um bomba explodindo. Tem então, um bunker, né? Eu tenho o meu já, cara. Tu tem um bunker? É. Mesmo? Não tem, mesmo. Não, não, não eu, né? Não é eu, Minha família tem. É? é? Tem mesmo? Não tem. Então, então que... você já tem um, é. você tá, tá um passo. Então. Melhor. Lá, lá em eu em Curitiba? Eu ah, onde é que você mora mesmo? Só onde é que você tá mora mesmo? José dos Campos. Tem mesmo um banco? Eu não? levo você lá se acontecer alguma coisa, cara. Olha, mas você tem mesmo não, ou ]你就... você tá inventando não. isso? Não tem, não tem suprimento suficiente. Mas eu sou magrinho, cara. Eu como pouco. Não pensar nisso, cara. Tem o não. Tony ainda, a Jessica, tem muita gente. Primeiro sinal de catástrofe: eu já ia direto no supermercado. Eu ia pegar. Você tudo fez isso com o Covid? Não, né? Ah, ué. Poderia ser, cara. Não, mas catástrofe, Covid. Ué. Poderia ter tido uma guerra civil, ter é, colapsado eu tô tudo. Estou falando assim, alguma coisa tipo... Acho que você gosta de falar o que você faria, não, mas não, não sei se você faria. Uma galera, Aí eu, teve que uma que eu... galera que fez com papel higiênico. É, no eu lembro. Do COVID, né? é, galera, é, um monte de gente fez isso, sempre. acumulou álcool gel e tal. É. Mas eu tô falando assim, é, ali não dava pra você saber. Será? Não, mas um cometa caindo é mais palpável. né? Você fala, não tem. Isso é muito um real. Um cometa vai acabar o mundo. Talvez não, não imediatamente. Dependendo do tamanho do cometa, de onde cai, não necessariamente acaba o mundo na hora. E até eu já vi um negócio, não estoura, nunca vai ter a possibilidade sim. de explodir não, o planeta. Sim. Então ele vai ficar, pedaços dele vão ficar totalmente inabitáveis e outros pedaços vão, vão corroer aos poucos, entendeu? Mas vai que ter delícia. gente que ainda vai sobreviver, <laughs> vai tentar sobreviver, vai poder, cientistas sobre eles podem. Sabe? É, terra formar, talvez, algum outro lugar pequeno, estufa e ainda manter algumas pessoas vivas, entendeu? Esperança não precisa morrer imediatamente, entendeu? É mais difícil? É, né? Mas dá pra... O cinema já mostrou que a gente pode conseguir. Você vê que o Mandíbula é amigo do Frank, cara? Eles são da mesma cidade. Ah, é? Na verdade, eu conheci o Frank na sexta-feira, cara. Saíram de balada, cara. Ah, ah é? não. Tem, tem uma foto dos dois cheirando cocaína. Oh, assim. Caralho. Não, mas eu tava no bar, aí ele me cumprimentou. Eu falei, ô, oh, cara, dá onde a gente se conhece dele, não? Pô. Me reconheceu, falou, pô, você é um o mandíbulo, Então eu falei, pô, que da hora, dele. eu sou o Frank. Eu falei, carai, que coincidência da <laughs> porra. Entendi. Ah, não, cara. Não, cara. Frank é o super amigo da gente. Aí, Sim. Cara. É. Grande, Fran... abraço, Grande Fran, Frank, abraço, Frank, tamo junto. O cara faz. O que ele tá preparando, aliás. É, mês que futuro. vem vai ter uma parada irada aí, cara. Não vamos é. falar, porque. O... É. O legal tá. disso aí é que foi o um encontro de dois mascarados, né? É, é verdade. <laughs> e não porque vocês usam a máscara, mas porque vocês são mentirosos, cara. Não tô brincando. <laughs> Ó, Clayton mandou 13 reais e falou: fora guerreira. Força guerreira. Fora É guerreiro. porque tem um. um interrogação aqui, tá vendo? <laughs> ah, tá. Acho que ele não pega a cedilha. Você falou Força guerreiro em algum momento? Ou a gente contou essa história aqui? Contei essa história. é alguma história Conta que o cara, cara julga cedilha. <laughs> Homem branco patético e ele falou força guerreiro ironicamente. Não, então. mas eu, eu contei essa história aqui já ou não? Qual? Que tinha uma história que rola nos bastidores, eu não sei se é real. Ah, né? essa. Sim, eu contei aqui, pra... contei, né, Tony? Quero o falar... Ronaldo Fenômeno? Caralho, não é melhor só não contar, né? Não, agora que existe... você disse os nomes, né? Ué, uma história que contaram, não tô falando que aconteceu. Ah, contaram? É, con contam nos bastidores, mas eu não sei se é real. Hum agora não vou contar né? porra, claro que era Ronaldo Penômeno é. sei lá enfim ó Felipe Marcos é, mandou 13 reais se Zeca Pagodinho fosse um filme de terror qual filme ele seria na opinião de vocês? filme de terror? É, audição da chorona? não tem sentido, que... eu não sei, deixa eu ver se ele fosse um filme de terror Zeca Pagodinho Caralho, whiplash. É um filme de terror? <laughs> é um terror da vida do cara, eu Acho né? que não, acho que não vai ter uma resposta pra isso. Se Zeca Pagodinho fosse um filme de terror, deixa eu pensar. Ah, poderia ser que ele, a morte lhe Cai bem. Já viu isso? Por quê? Porque eles têm que tomar uma poção pra ficarem jovens, né? Igual vida o Zeca Pagodinho ter. fez, né? Na vida dele. Uma... Sabia que o Zeca Pagodinho tomou uma poção uma vez ele ficou jovem? Eu sabia, sabia. Não, ah, mas um a cerveja outro dia... é a poção dele, ah, entendeu? Que ele, que ele toma. Entendi. A cerveja é a poção da juventude que ele adora, entendeu? Fiz uma. Entendi. Não é um filme exatamente de terror, é, é terrível, né? Tá bom respondido. Mas deve ter uma resposta melhor, é que eu não consegui. Pensa aí, campeão, qualquer é. coisa é só voltar ao podcast, que a gente pode falar o que a gente quiser quando a gente quiser. Não é bem assim, não. Ó. <laughs> o que quiser, quando quiser. Rodrigo Santana mandou dois reais, muito obrigado. Falou, o filme do Spider que o Yuri menciona se chama Homem-Aranha, o é um filme de 77. É um filme que você viu como piloto de uma série da CBS 77, 79. Eu falei que existia essa porra? Cara, eu lembro do meu pai alugando VHS do filme do Homem-Aranha. Era essa porra aí, ó era um piloto pra CBS de 77 eu lembro ele subindo o, o, então, o quando muro ele fazia assim, assim aí ah. tinha um corte era uma corda ele jogava eu não uma sei, corda não lembro. ele fazia assim com a teia e vi uma corda escrotaça assim tipo, não tinha nada a ver com uma rede, né? você prendia com rede os bandidos Renata Cardoso Canuto Vasconcelos tinha tinha bandidos prendia tal o que que é? Renato. Ele jogava rede, né? É, Era... aí caiu uma rede de peixe, assim, em cima dos bandidos, assim, Irado. pra feitaça. Um Irado. Irado. Renato Cardoso Canuto Vasconcelos mandou 5 reais. Opa. Falou: Muito obrigado, Renato. Pix show para melhor chat que existe. Ah. Não é o melhor podcast, né? É o melhor chat. chat. Legal. Ó acima mandou 6,66 e falou, que clima, hein? Briguem, desgraçados, queremos sangue na TV. Olha, cara, você... é, caralho, caralho, cara. qual é o problema de vocês? Você, você, você... Não tem briga aqui, cara. Você brigava muito com o Vilela, ou... Não, até eu não podia, né? Senão ia ser botado embora. É verdade, né? A gente discutia um dos bastidores. Não, não. A gente dava muita risada, não discutia, não. Você não ficava puto é, com que... ele às vezes, assim? Esconde... que vem um convidado, assim, é. meio. Vocês não falam, puta, esse cara, que filha da puta, ó. Olha essas histórias <laughs> que merda contou. <laughs> Hã? Cara, não... Cara eu... chato pra caralho, duvido. Olha tua cara, já entrega. É... Vem muita gente chata aqui? Você Porra, sai, foi para Eu não aguento mais, é cara. É difícil garimpar um que não cara, é chato. Tem, tem um apresentador que é chato aqui. É... Todos os dias, cara. Às vezes pode ser eu também. Muita gente diz isso. E se for? Qual o problema? Faz parte, cara. Vai lá, Tony. Ah, Sou eu agora, não tem mais Tony, cara. Eu tô... Ah, cara, eu quero. Por favor. Eu não. Ó, Max mandou 5 reais, muito obrigado. Uh, Márcio mandou 35 reais, porra, muito obrigado. Falou, é a gente mesmo que vai ter que fechar esse portal do inferno que se abriu em 2020. Clínica Canábica Bex, aguarde. Bex é uma marca que existe já. Cerveja. É, Valeu, Beto. Que criar um nome novo aí. Mas só a favor do que o Bento falou, cara, de criar uma marca de... Maconha e dá para as crianças depois. Foi ele que falou aqui. Ó. Douglas Cordeiro fala. Bem, fala sobre a morte de Dom Pedro. É isso? Ou Dom Pedro? Porra, é essa? É, Dom, é, Pe... Dom é. Pedro II. Mas pare... tipo, dois, L's. Ele, ele não deu espaço. Os bagulho, os bagulho de, do Pix parece que é tipo um, um telegrama, né, cara? É tudo escroto. Dom Pedro II. É, você quer falar ou não? O Bento, Bento talvez volte pro estúdio algum dia aí. Ele morou, ele... Boa, esse assunto aí trouxe yeah. interesse. Como é que é? Dom Pedro II, né? É. Cara, eu vou te falar que história nacional, eu não sou tão legal, viu? Mas eu, ele subiu naquele morro, né? Gritou. Ouviram do Iperanga? Ô, oh, Odaldez, como é que era? Não é Odaldez, mas... é. Independência ou morte, porra, galera, todo mundo sabe. Quando na verdade, né? Ou dá ou desce. Quando na verdade. <laughs> quando na verdade eles estavam sujos, né? Porque eles não tomavam banho. Ah. E esse Dom Pedro II, ele não gostava de tomar banho mesmo. Então, não era uma coisa heroica, assim. Tava todo mundo cheio de assadura de não tomar banho. E aí eles falaram isso meio de qualquer jeito e foram embora, entendeu? Caralho, sempre bom saber mais sobre a história do país que a gente vive, você né? Sabia dessa aí? Cara, eu não fazia ideia. Eu achei que foi super heróico, assim. O é. negócio sabe de. Bento, é incrível, explica né? a história aí pra gente, revisita a história, né? Bom, é... Felipe Marques mandou 665 falou: A Rocha é tão bom que fizeram um estilo musical em homenagem. Concordo. Já viu esse filme A Rocha? A Rocha, não. Grande filme, cara. Recomendo. Veja. Segundo Bento, Berê. um grande clássico é. do cinema mundial. Ó, oh, Gilvan, Gilvan Ferreira mandou 5 reais e falou: Bento, relaxa. se continuar assim não vamos ter mais orangotangos pra se, pra se preocupar. O que ele quis dizer com isso? Entendeu? O povo tá comendo muita Nutella. Se continuar assim não vamos ter mais orangotangos. Ah, entendi. Ele tá falando assim: ah, se os orangotangos morrerem, ninguém vai mais ligar pros orangotangos, porque eles vão estar tá mortos. Insensível esse rapaz. É. Tudo bem, né, cara? Ó. O cara Vinícius mandou 4h20 e falou: salve para os ma madonheiros, ó. Tá madonheiros aqui, de Rondônia. Mas eu imagino que ele quis dizer maconheiros, que é aquele pessoal que fuma droga maconha. Sabe? Sei, sei. Fumou a alguns... droga maconha? Não, não. Eu sou. ó, care... oh, oh, oh. mandíbula. Ó, Rodrigo Santana mandou dois reais e falou, porque o Bento nunca mencionou a melhor iguaria do mundo, a Carajé. Ele já veio para o Recôncavo Baiano, Feira de Santana e tal. Escutou essa? Porque Por que o Bento nunca mencionou a melhor iguaria do mundo, a Carajé. Ele já veio para o Recôncavo Baiano, Feira de Santana e tal. Não, eu não gosto de Acarajé. cara. Desculpa, eu gosto de Abará. Batapá. Uh... Ele é um... não disse isso, hein? É um curto, cara. Eu gostava um primo meu, cara, que era louco. E a gente foi lá para Itaparica na Bahia. E aí, durante a viagem inteira, ah. ele era esses loucos de saúde, de saúde não, de germe, né? Tem essa galera que é ge meio germofóbico, né? Então ele só comia a carajé puro. Uhum. Durante a viagem inteira, era só a puro, porque ele falava. Cara, eu não confio em nada e, e tudo que é frito nesse óleo, a mil graus vai matar tudo. Então eu só vou comer. E ele comer é puro. Só o bolo do Acarajé, fechado. Nossa, que ódio. Nossa, que raiva. Ai, que raiva que me dá disso, cara. Nossa. Sério, me dá uma raiva que <laughs> Quem eu não que gosto. Você de... pessoa? Um primo, meu, cara. Só Acarajé puro. Carlos Ribeiro? Não, não é Carlos. Matheus Ribeiro. Não vou falar o nome dele, cara. Jonathan Ribeiro? Interessa, cara. Bruno Ribeiro. É um primo, cara. Um primo meu. Antônio Ribeiro. Não é nenhum desses nomes, cara. Eles não têm nomes normais, assim. E aí é. O que, que é um nome que não é normal? Ah, Xerox. Xerox. Fotocópia. Ribeira. Não, não é. Mas eu tô falando, não é normal. Martelo Ribeiro. Não, cara. Um nome que não é, você não vai adivinhar, cara. Eu não vou falar. Caminhão Ribeiro. Ah, chega, cara. Caramba, que saco, cara. Motosserra Ribeiro. É isso, acertou. E aí, esse primo aí. <laughs> Só comer essa merda. Eu odeio quem tem essas frescuras para comer, cara. Caralho. Quando chega só batata frita. Putz. Tem sempre aquele colega de colégio, alguma coisa que a mãe tem que fazer uma comida especial. Porque ele não come na casa dos outros. Era, tu era assim? Não, não. É assim. Não, não. Não, mas é disse... uhum. outro. <laughs> assim, não... Mas eu recusava. A mãe dos amigos pergunta: você quer comer? Eu falava, não, obrigado. é educação, educado. Né? Você não queria comer na casa dos outros? Às vezes eu queria, mas minha mãe falava que era educado recusar, então eu recusava. É mesmo? É. Não, é educado. É aqui, mas, é, é aqui, educado aqui você não você recusou aceitar. o burger né, cara? É. Não, o, o, o Tony. O Tony <laughs> Tô não deixou. Eu Tô falei, brincando. não, eu Tô brincando. Ele, ele tentou recusar, Tony? Uh... Algumas coisas. É? Tentou hum. Porque ele achou que ia dar muito prejuízo pro patrocinador. Olha. Aí não, falei, não é bota aí, cara. Se não botar, a Jéssica vai. Se você não pedir, a Jéssica vai, vai pedir por você. Caramba. Olha caramba. só, um cara educado mesmo, é certo, cara. Mas eu achava eu... que a falta de educação é você não aceitar, né? Que aí parece que você tá com nojo da comida da pessoa, não é? Se você aceita, não é? Não sei. Ah, eu, só... sempre, eu sempre ouvi que. Que comer a comida dos outros, assim, era a falta de educação, né? Mas se a pessoa te oferecer. Ah, mas às vezes estão tá oferecendo por obrigação. Né? É igual você tá comendo. Um igual você na tá recusando por obrigação. Meio que obrigação. Também. Sim, também. Às vezes você queria comer. Queria. Na maioria das vezes. Porra, não faz mais isso, cara. Se a pessoa ofereceu, cara, você tem que se comer. Compra... Você tá na escola, você compra uma coca, você, você não quer oferecer pra todo é, mundo. É, na você escola oferece. é diferente, é cada é guerra. Na escola é meio clima de guerra com comida, mas lá em casa, na casa, quando eu ia, pra mim era sempre sem eu pedir nada, era o maior prato da casa. Assim. Eu falava, caralho, cara, às vezes eu nem tava com vontade de comer tanto. E a pessoa já falava, esse gordo aí, ele só pode querer essa montanha de comida, é óbvio, né? Aí vinha uma parada assim. <laughs> é, caralho, é. Caramba! Porra, eu comi assim. Você pode repetir, hein? Eu, tá bom. <laughs> tá bom. Gilberto Vares mandou 4,20 e falou: Eu não sabia o quanto eu curti o trabalho de vocês até ser confrontado com a possibilidade de não ter mais. Parabéns, To. -to. Ficou o cabelo, Parabéns, -to. Hum. Pô, que bom. Valeu, cara. Que... cara a gente é. Nosso plot de terminar podcast de mentira fez você ver o quanto você aprecia ele. Yeah. Né? Não era nenhum. Foi um plot involuntário, né? Porque... Não, foi meio voluntário, O cara que você sim. perdeu. Mas a gente estragou os equipamentos voluntariamente? Não, mas a gente aproveitou a situação. Ah, sim. Pra brincar com isso. É, claro. A gente. <risos> <risos> ah, Leonardo mandou 10 reais. Muito obrigado. Falou é, 666. Salve, Ur. Salve, bem. Fui eu que fiz o protótipo do adrenodrink e mandei no Instagram. Não lembro se você respondeu ou se achou legal. Cara, eu lembro disso. Manda de novo, por favor, no, do Benhur. Cara, meu olha aqui. que legal. Alguém podia criar é. uma receita de drink original hum. pra gente batizar como adrenodrink, hein? Hum, Mas como que a gente ia experimentar, hum, né? A gente tinha que fazer aqui, né? Comprar os ingredientes. Ah, a pessoa, a gente... Mas a gente vai fazer todas as receitas? A gente tinha que receber o drink A gente tem que ver pronto. a receita e falar essa receita que parece que é um adrenodrink que gente faz. Sem experimentar. Ah, sim. tá Tinha, Olha, essa ah, aqui sim, parece gostosa. Tá, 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 tá. A gente testa, a gente, a gente experimenta e a gente fala, é. hum, tá boa. Ou é. hum, não tá boa. Isso. Ou a gente Legal, podia chamar hein? alguém que faz drink. Também. E fazer o um adrenal drink aqui. Isso. Ele, Aquele... ele apresenta pra gente. Aquele negócio da tatuagem vai rolar mesmo? Vai. Deu fazer uma tatuagem vai. aqui. Vai, vai. Vai demorar um pouquinho. Por que, que você não faz também? Ah. Tipo, bem e ur. Ah, cara. Na polpa da bunda. <laughs> Vou pensar sobre isso. Não, não precisa ser bem Yur, mas. Eu tatuo Yuri e você bem. Ué? Você viu o que aconteceu quando o Igor 3K tatuou Monark nas costas, né? <laughs> Sabia que Monark, ó, eu é. falei pra um amigo meu, cara, eu vi o que aconteceu com Monark, ele falou: Monark, né, aquele programa de lavagem cerebral que estão fazendo em várias celebridades de Hollywood também, né? Grande Edson, uma salva de palmas para o Edson. É, <laughs> eu falei, caramba, o que, que Você é isso, Vamos tentar cara? ligar pro Edson agora? Vai, é, podemos. Liga aí, liga aí, liga aí, para ele explicar essa história aí, vai. Se ele atender, ele não ele vai atender, não vai vai mas atender, não vai se, atender. se ele atender... Não vai atender... Parece que esse negócio de monarca é um, uma espécie de controle mental que estão fazendo em Hollywood, também com a né? celebridade. Tá bom. Mas eu, não tenho, eu tenho que pesquisar isso. Tudo mesmo. é coisa que envolve celebridade, né? <laughs> claro, elas ditam tudo no mundo, cara. É. Qual melhor a gente ser controlar? Se spoiler, massa? Que o mundo... <laughs> Bom, então o Hanks queimou o filme dele, mas Bom, Eduardo mandou 50 reais, não falou nada. Muito obrigado, tamo junto. Uh... Deixa eu ver, Leonardo Jali, Fernando. Eduardo mandou 50 reais e não falou nada? É. Deve ser meu pai. É Eduardo é, Fernando? Né? Ah, não, não é meu pai, não coutinho Não, não é. Vamos ver. Vamos ver. Um dos meus melhores amigos e um dos mais doentes Você Fala isso. Que ah. Se ele atender, ver isso depois. Ele vai ficar não, bo... não, não vai. Não. não vai atender. Ele não vai atender ele não se importa. Caralho, seria demais se ele atendesse. A gente está tentando meses colocar o Edson no Benguer, mas ele sempre fala que vai vir e não vem. Típico. É, meses? Mesmo. Já quase um ano. Mês que vem faz um é. ano. Não, mas quando a gente começou. É, bem que gente desde o começo a gente tá querendo, né? Até pilotamos com ele. Ele mandou mensagem? Peraí, não. Põe a mensagem, Tem que filtrar a mensagem. Ah, agora você tem que filtrar a mensagem, né? Quando é para soltar áudio falando mal do convidado, daí não filtra. Bom, vamos. Vou, vou lendo aqui. <laughs> É, Fernando mandou dois. Se tivesse possibilidade de você viver dormindo, porém sonhando, você, você poderia escolher o que você quisesse no sonho. Topar, topar, toparia. Eu, eu entendi mais ou menos. Se você pudesse uma possibilidade, você escreveu com C, cara, tudo é. eu. Tipo, às bom. vezes é difícil. Se tivesse a possibilidade de você viver dormindo, porém sonhando, você poderia escolher o que você quisesse no sonho. Você toparia? Acho que é isso que ele quer dizer. Toparia, Ah, ah Acho que não, cara. É Porque é muito fácil. Sabe, sabe talvez, talvez a gente esteja nisso agora, né? Mas eu não consigo escolher o que eu quero, assim, né? É, Senão... mas talvez, assim, você viveu tudo. Você já foi, tipo, o Brad Pitt, você já foi o Donald Trump. Você falou, cara, eu quero ser um, um homem comum aí, que vai trabalhar nos podcasts. Ah, mas não ia pagar tanto pau igual eu tô pagando. Ia deixar um pouco mais sossegado a situação. então mas talvez você já viveu isso. Agora você tá querendo viver exatamente isso que você tá vivendo agora. Só pra ver qual que é. Não dá pra saber. Não dá pra saber. Porque você tá. tem a vida eterna, talvez. É... Yeah. Não... Que que ele, o que, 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 que o Edson pau, falou aí? O que o Edson falou Se você pudesse, se tivesse possibilidade de você viver dormindo, porém sonhando, e você Sim. pode escolher o tipo de sonho que você vai ter. Agora. Mas... Toparia? Claro, amanhã. <laughs> é, e como é que é? Matrix, é. mais ou menos. É né? Matrix, pô. Mas o mas que, que eu ia falar pra você? O, o Edson respondeu alguma coisa? Nada que vale a pena ouvir. Que era... Não quer colocar eu... aí? Não é nada, Só pra ver né? pra galera ver um pouco como que é o Edson. Ele mandou um vídeo aqui, vamos mostrar, cara. Ele falou que podia mostrar esse vídeo. Tá. Não, mas põe no microfone, põe no microfone. Põe no microfone. Ah não? Põe no microfone. Não tinha visto isso. Vai, põe no microfone. Põe, por favor, cara. Caralho, tudo cheio de segredinho, né, cara? É. Eu tô escutando aí, querendo, eu tô curioso, cara. Vai, vamos ler uma próxima aí, quanto o Bento fica aí com medinho. É, Elisa mandou 5 reais e falou: Yuri, você acha que sua admiração pelo Kenny tem a ver com a amizade e o carinho que você tem pelo Bento? É, não, nenhuma conexão. Kenny West é um grande artista que eu gosto. O Bento gosta o Kenny, é a música favorita é, do, do Bento, é do Kanye. Que o que é? Põe no microfone. Microfone. Mas tem que colocar em... aí. De que eu não estou indo porque eu estou. Tô... Pedro, né? Eu tô fugindo da raia, né? Tá vendo? Né? Então. Uh... Mas não é isso. Eu tô aqui, né? Como você pode ver, protegido aqui do vírus e tudo. Ah, e, um, e eu vou fazer o lance que eu tenho que fazer aqui, tá? Então me liga mais tarde, seis, seis e meia. De repente, eu já cheguei em Campo Grande, não estou tão cansado, mas de repente eu não cheguei. Aí a gente faz amanhã ou na próxima semana, tá bom? <laughs> Grande Edson, cara, quem sabe esse sonho um dia se concretize, né, cara? Nunca... Não dá para saber. É. Ele é meio negacionista também, né? Mas... cheio das teorias de conspiração, entendeu? Tudo o cara acredita. O cara, é... o cara, assim, é. o cara é o exemplo que a galera do algoritmo deve dar para provar que funciona. Galera, olha aqui, o Edson funciona, o algoritmo funciona. Olha esse cara, ele compra tudo que a gente posta, ele faz tudo, ele ele funciona exatamente como a gente queria. A gente manda um post, ele fica irritado, comenta, ramifica na vida social dele com os amigos. Olha lá. E a gente manda um para ele ficar alegre, ele fica alegre, comenta, posta. A gente já fez uma super lavagem cerebral. O grande Edson, cara, vem pro o Benhor é. para falar com a gente. Pelo amor de Deus, cara, que ninguém aguenta mais esperar isso aí. Mas ele é gente boa até, tá? mas é, é. eu um gosto completo do Edson maluco. Ó. Oh. Ander, isso acontece. Ander mandou 560 falou: Vida Longa é o melhor podcast com o melhor público. Um salve para os maconheiros fora de Rondônia. Salve. Muito obrigado. Salve. <laughs> salve, porra. Foi legal, né? Do, do último do Amada Foca lá que alguém pediu pra você mandar um beijo pra mãe. Você falou: beijo, porra! Ué? <laughs> Manda um beijo pra minha avó, beijo, porra! Foi <laughs> Dona Creuza, Dona Creuza. Caralho. É é, mas... Deixa eu ver se poderia... Tá, já falei esse. Uh, Pedro Henrique mandou 15 reais e falou o que acharam das falas do Ed Motta? Eu fiquei sabendo que teve essas falas, mas eu não faço a mínima ideia do que ele falou. Falou que o Raul Seixas trabalhou numa gravadora de disco uh. e por isso ele trabalhou com o inimigo e quem escrevia as letras pra ele era o Pondé. Pondé? Não, <risos> <risos> Era Paulo Coelho, pior ainda. Paulo Coelho, Paulo Coelho, Paulo Coelho. Paulo Coelho Paulo. Porra, pão nem sabia que você estava nessa história. Paulo Coelho, mas ah, que trabalhou com inimigo? Como assim? Que é na gravadoras, né? De, ah, tipo, foi funcionário da gravadora mas Ele quis dizer que ele era uma farsa? É. Yeah, yeah, e aí, o é Tony, Tony que é o, o fanático o Raul Seixas aí? Que as pessoas não deviam ficar falando, toca Faz Raul, que é, que é ridículo. Porque essa é a simbologia de quando as pessoas tocam toca Raul. Porque ele era um cara desagradável. Eu hum. né? acho aí, que Raul... ele falou tomando um bom vinho da Europa. Né? Foi isso que ele falou, Antônio? Não, sei. É, ele falou mais groselhas desse tipo aí mesmo. Que, que eles não têm muito talento e tal. Mas, porra, o Ed Mota, mano. Eu não sei. Desde que inventaram a internet. Ele tá <laughs> aí falando. Tem, umas tem uma groselhas. foto que eu gosto muito do Ed Mota, cara. Que é ele. Com um vinho gigante deitado, assim, fazendo assim, ó. Puta, eu queria muito achar essa foto, hum. cara. Deixa eu ver Ele, se eu ele acho. meteu o pau no Johnny Cash também. Ele é, meteu o pau em uma é, porrada de gente. Mesma, Isso. Na é. mesma onda, no mesmo é. vídeo, ele falou mal do, do, do Raul. Do Elvis Johnny Cash, cara. Pô, Johnny é, Cash não. era maneiro, cara. Tinha umas várias oh, músicas é. maneiras, uma voz maneira. Ele falou que queria sentar a mão no Johnny Cash. Achei, né? Sentar a mão no Johnny ele Cash. Ele falou, velho, que, que, que ele ia dar soco no, no Em primeiro lugar, no lugar o cara Cash. já tá morto, né? Mas... Pois é, é não, mas é isso. Cara. Se ele tivesse tipo, E ia ele ia coisa, bater como? Ele, ele ia dar soco. Mas, E o Ed Motta, cara, é o cara que mais plagia música no mundo, velho. É. Tá ligado? Não tem nada contra ele, não, aquele. Mas, okay, ele... é Xarope. Olha <laughs> que foto foda, velho. É um vinho gigante. Eu, né? eu, eu adoro essa foto. Mostra aqui, ó, Tony. Eu dei... oh, caralho. Ah, nossa, eu não consigo. Aqui. Não tem foda. nada contra ele, mas parece que ele é meio fodão, não... né? Pra mim, se eu... eu não tenho como não gostar de um cara que tirou essa foto, cara. É. Deixa, a pessoa, deixa o cara falar o que ele quiser, quero Também, cara. Se é, é, o cara então, ser chato, é velho. Isso, é isso que eu ia dizer. Taco, eu cara. acho que ele pode ter o gosto que ele quiser. É. Tá, né? Se ele acha o Halsey uma bosta, é problema daí, dele, cara. velho. Tá ligado? Deixa tipo, o cara falar o é. que ele quiser. Acha Johnny Cash ruim, foda-se também. É. Daí, quem Pô, liga eu, pra esse é. cara. Eu acho bom, foda-se. É. que é de moto? Acho que insegurança, cara. É. Que todo mundo tem que gostar da mesma coisa que você gosta, foda-se, tá ligado? não uma agressão pessoal, assim, né? Igual quando você não gostou Exatamente. da rocha. É. é. Sabe por quê? Porque hum. você não quis saber o score do Rotten Tomatoes, nem do Meta Kit. Ah, Bentola. Agora <laughs> você não quis entramos aceitar. nisso. Um cara me mandou uma matéria até dizendo assim. Hum. É porque parece que eu concordo que o. que é o nome desse diretor? Do diretor desse filme? Michael Bay. Michael Bay parece que eu concordo que o Michael Bay é um excelente diretor, mas não, cara, <laughs> eu não agora, concordo agora... isso, mas, Emerson, peraí, Emerson. peraí corta para te... mim peraí, ele falando não. assim, Michael Bay já foi um gênio, mas peraí então, e esse filme é o único do Michael Bay hum. que tem essa pontuação super alta nos dois o único, o único dele e era... isso eu quis dizer nessa época, nessa época que ele fez esse filme, ele foi genial, porque não, ele juntou cara, um calma, elenco calma, e calma, ele fez uma mágica calma, ali. Calma, tipo Friends, entendeu? Você né? ficou ouriçadíssimo quando eu falei que Caetano Veloso era um gênio. É. E daí falou: não pode usar essa palavra para nada. É. E daí você usou programas depois falando: Michael Bay já foi um gênio. Já foi, já foi. Mas no é... passado, em um filme. Um, Armagedon, ele, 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 ele foi por um ano. Um gênio. Armagedon ah, é realmente. Você gosta? Não, né? Mas Pearl eu. Harbor. Não tem como não gostar. Não, Armagedon? É, lógico. Eu gosto, assim, do Bruce Willis. Se levar tá... os mineiros pra furar o, o meteorito é, lá. É. é. Parece Genial. um pouco improvável, né? Mas, é. É. mas assim, é uma jornada divertida, né? Pra você talvez seja. <laughs> tem aqueles Pipi é. semes, não gosta? Gosto, quando então... faz filmes bons, ah, é muito massa. É tá chato. Ué, é verdade. É tá chato. Então, né, cara? Graças a Deus, cara. Porque é ser o do contra. Aliás, tu viu aquele oh, oh. licorice pizza, né? Vi. Que ninguém gostou, mas aí... Como ninguém gostou? O amigão gostou, tá, né? Cara, tá mó alto, cara. Público e crítico. Porque ninguém gostou, aí é você tinha que gostar, né? Não, talvez você não goste desse filme. Desse eu não vi ainda. Eu não vi. Tipo assim, é o tipo de filme que você talvez não goste de estar falando isso. Eu não vi ainda. Não, assim, eu gostei. Achei. Mas não é um filme que eu amei também. que eu falei pra você, eu gostei, eu nem sei direito o que eu gostei. Acho que é maneiro, só um clima maneiro, os um atores tão bons. Um... Thomas Anderson, né? Que é um diretor de verdade. Sei lá. Mas não tem uma mega trama, assim também, né? Tipo, é só retrato ali de um casal, assim, que meio... não era pra dar certo, assim, sabe? Uma menina tipo de 25 anos e um moleque de 15, assim. É, igual a minha. É. é oh! Você, talvez você goste desse filme, porque... Falha, ou não, porque você não gosta quando... Sbribles, lembra do Sbribles? Ah. Talvez que você veja que Mas você não gosta... Mas o cara de, era... A ela você... era prostituta também? Não. Não. Então essa é a diferença. Amei. cara também, tipo... Ele me namorou uma... Quando é, ele tinha 15 anos. Cara. É verdade, eu lembrei. Lembrei, é. lembrei. Contamos aqui já algumas vezes, Sim. né, cara? Mais do que era pra gente ter contado, eu acho. Mas, vamos voltar aqui, deixa eu ver se tem mais pics. É. Pô, essa foto do de moto é demais, vou colocar de papel de parede no meu celular. Mandei é. mais um super chat também tem, pro Mandibula. Tem dois aqui pra mim. Então faz aí, Mandibula. Ó, oh, o Marcos Mota de Souza falou, é, pergunta pro Bento, ele falou, tô tomando lítio e alprazolam, você toma quais, antidepre, quais antidepressivos, se não como fez pra sair de internação sem remédios? Vamos saber assim que ele voltar pra essa sala. A outra é pro Bento também? É, também. Então, felizmente, vamos esperar ele voltar. Daqui a pouco fácil. a gente faz, beleza. Ó, Fernando mandou dois reais e falou, é, sobreviver no mundo dos sonhos, só pessoas velhas e cansadas sofridas vão querer, ou novos de, novos de como esse mandíbula. Ela tá te agredindo aqui, acha, Gratuita, Gratuitamente Ó, não que ele pagou, né? Ou é. sofridas vão querer, ou novas como esse mandíbula. Ah. Pode xingar se quiser, cara. Ah, deixa eu ficar, coitado. É? é? Tomar no cu, caralho. Sem palavrão, mandíbula. Desculpa, desculpa. Que a gente Foi não fala palavrão, cara. Foi sem querer, acabou saindo. Qual, que é nome, qual é o nome do cara? Fernando Luiz. Fernando Luiz, beleza. Você é... assistiu aquele episódio de Black Mirror? Qual? Que Aquele são Junipero? São o quê? São, acho <laughs> que... Esse aí, é, que. É aí. anos é... 80? É. Assim, que, a... é, que as meninas, e elas são velhas meio lá 80, né? é, é, mas meio que prende não num... só que não é um sonho, é né? um software, né, que é. deixa a pessoa a pessoa não morre, a mente dela fica lá, é bem Sim. da hora isso aí também. Ah, legal, oh, bom episódio eu, não, eu quase não eu ouvi vocês falando eu quase nunca xingo, cara, você vê eu quase nunca uso palavrão, porque ah, você é perfeito, as, como né? armas de fogo, palavrão palavrões são as armas é. dos fracos falando então. nisso, um beijo pro, pra quem tá assistindo bem ou porra hum. Mas eu tô dizendo assim, de xingar, de entrar no nível de ficar xingando as pessoas, entendeu? Isso aí. Ó, é, André Renato mandou 5,60 e falou. Ah, não, isso aqui eu já li, cara, na verdade. Acho que acabaram uh... aqui os, os pix. Galera, vamos mandar, porque ah. hoje a gente, não vai, ficar pro... com... a gente não vai ficar com a grana, tá? Então hoje é por uma boa causa. Não que pra gente também não seja, quando vocês dou uma boa causa, mas uma causa melhor ainda. Ah, chegou mais um aqui, ó. Ramon mandou 15 reais, muito obrigado. Pessoal, a indústria cinematográfica no Brasil tá definhando, mas por que não fazer algo como o Dogma 95 na Dinamarca? Dava para fazer o nosso? Quero que o Brasil se Ó. exploda com esses filmes. Vai, continua fazendo essas postas aí, quem liga, Vai, você, mais, mais. você, aparentemente, em Mamãe todo podcast. Eu tô louco, Mano, eu já cansei de ficar brigando e, por Yuri Silva mandou dois reais. O beijo da briga de ontem foi claramente para nos ensinar como as coisas acontecem na Rússia. Exatamente, cara. Pós-verdade. A gente discutiu isso. A gente falou no episódio, antes do Pix Show 22, a gente vai fazer um episódio sobre pós-verdade para mostrar como que as pessoas acreditam numa coisa que não é verdade. E a mentira vira uma verdade. É, isso era uma das técnicas do nazismo, né? Da propaganda nazista, né? Ó, oh, quem fala? O, é. o doutor Hitler aqui. Eu? Ah, é. Dr. Hitler? Duas, Duas coisas já. Vegeta, esquece ser vegetariano. Ah, né? cala a boca. E falou o bagulho cala da maconha cala. lá. Vai lá. É. É, tem mais superchats? Tem. Vou ler aqueles lá que o pessoal tá. mandou pro Bento. Ó, oh, o Pedro mandou 10 reais aqui e falou: no último show. show, o Bento disse que o único arrependimento dele é não ter terminado a escola. Não. Bento, Não, eu você terminei, faria? sim. Mas não nos meus termos. Ah. <laughs> mas eu terminei, porra. Mas não, mas fala. Eu queria voltar porque eu não fiz certo, né? Eu repeti 800 mil vezes. Mas eu. Porque eu não estudava nada, mas eu estudaria, né? Aí ele Hoje. perguntou. Queria tu... ter a chance de estudar de novo. Desculpa, vai. Foi tá mal. Ah, não, não, mas tá, tá. Vai, certo. mas vai, fala. Aí ele falou: o que você faria se pudesse voltar para essa época? É, eu ia cursar colégio de novo. <laughs> mas agora eu ia estudar, entendeu? Porque antes eu... eu acho que eu, sei lá, eu poderia ter uma rota um pouco diferente se eu tivesse realmente só me dedicado pra passar de ano normal, entendeu? Eu não fiz nem isso, entendeu? Terminei não, terminei fazendo uns três supletivos, cara, quase isso. Fiz um, depois fiz outro supletivo, aí né? fiz outro supletivo, aí terminei no último supletivo, Mausaço também. A galera fumava ainda, né? não <laughs> aqui, na sala ó. de aula, mas no corredor da da aula. Né? O cara tem adrenodrink aqui, ó. Olha. Ficou bonitinho, né? Ficou bonito, cara? hein? Porra, já tem até a embalagem e tudo aqui. aí. Ó. Não sei se vai dar pra mostrar muito. Olha aí, Tony. O cara produziu isso agora, enquanto é. a gente tá conversando. Não é possível. Já. Ele já tinha feito, só ah, que eu tá. acho que eu tinha perdido isso aqui, cara, no meio das mensagens aí. Adrenal Messenger. Então é isso, cara. Eu gostaria de voltar, mas né, não tipo, velho. Uma sala de aula cheia de criança, entendeu? Eu quero, queria voltar criança e crescer de novo, tendo a chance de refazer o colégio, entendeu? Tipo o Tom Hanks. É, mas ele não, ele não queria fazer ir pro colégio, né? Ah, ele queria ser grande. Ele queria era ser grande, do eu é, ia É tipo, é, eu queria só voltar para, sabe, estudar melhor, entendeu? Eu vacilei muito no colégio antes, aula, entendeu? Ah. Podia ter me transformado, sabe, num, num, num intelectual mesmo, entendeu? Mas estava tendo estudado mais um pouco. <laughs> tu tá rindo por quê, cara? Não falei nada, cara. O cara, cara acha que eu sou burro, né? Não falei por que que você nada. Eu falo logo pras pessoas o que você que tá na sua cabeça. Eu falei alguma coisa aqui, é, você viu? Falou alguma coisa? Eu virar, já não mostra, não já vai te desmaiar. Caralho, que, para que, que paranoia, cara. É, eu tô será? aqui tranquilão aqui com a minha fantasia de carnaval será? aqui. Será? Porra. Será? será? Tony, roda essa vinheta três. aí, vai. Não, não vai rodar a vinheta. Por não. favor, não, em não. três. Não, não, para aí, cara. Três. Para aí, cara. Cara chato. Por que, que você é o presidente desse podcast, cara? Que saco, três. irmão. Porra, palhaçada, cara. Dois. Eu vou vazar, então. Quem vai vazar hoje a... sou eu. Um? Quem vai vazar hoje sou eu, irmão. Tá? Tchau. Só vou fumar enquanto passa essa aposta aí, né? Se você for passar essa merda. Vou fumar também. Cara. Não que, que seja ruim. Vai, pode ir. Tô esperando, eu Não, mas não. Se, eu, eu vou se você. Não eu, for. Eu vou se você for. <laughs> que otário, Eu acho que eu vou fumar, hein? É claro, claro que eu vou, daqui a, daqui a dois segundos eu vou. Eu também, daqui a dois segundos. Mas você vai pra onde? Fumar. Mas aonde? Ué, lá ali fora. Mas ali, ali você não vai. Foi porque eu vou sair antes e vou fechar a porta ah. do jeito que você não vai conseguir abrir. Então eu vou fumar ali, cara. Não, mas ali não. A Jéssica proibiu, tu sabe? É, mas tu eu vai vou... contra eu a vou... Jéssica. Eu vou fumar escondido, cara. Ah, você não fuma escondido. Ué, você não sabe? É. Você, vai... você vai estar ali, você vai estar é. ali, cara. <laughs> Caralho, se esse, ó, eu, eu sei que já trabalhou em podcast, mas se esse não é <laughs> o melhor podcast do Brasil, eu não sei o que é o melhor podcast do Brasil, cara. Desculpa. Caio Caio fugido, hein? Caralho, velho, eu queria muito que tivesse uma câmera lenta de, re... de replay, cara. Amanhã a gente põe isso aí no Instagram, cara, tá muito bom. <laughs> Ele levou é mega sério, você viu? Ele achou que você ia sair também. <laughs> Sim, eu ia, mas eu achei muito engraçado pra sair, eu acho. É. Não dá pra a vinheta, Tony? Assim que ele chegar. É dois estragos ainda. Né? É. Tá pronto, cara? Tá pronto ou não? Para. A vinheta. <laughs> Bem-vindo aí ao Ben Your Show. Bem-vindo aí Show. Tô aqui com o meu amigo aqui, Mandíbula, cara. E aí, Mandíbula, tudo bom? Tudo ótimo, cara. Gostou do Pix Show, cara? Gostei, gostei bastante. Né? Uma, boa, uma boa vibe, né, cara? ô, é, oh, super! Pra Pode cima, né? tem uma vibe para baixo aqui? Não. Pode falar a verdade? Não, não, não achei não. Fala a verdade, mano. Uma vibe não, sério, de conversa, não, né? Normal, prova né? que você é da galera, Mandíbula. Fala a verdade. Eu tô falando sério. Eu gosto de ouvir um bate-papo. Qual é a diferença fundamental desse podcast pro Do Vilela? Não que o Do Vilela é bom, nossa, eu Quero ver, assim. <laughs> uma. uma é, sabe? Uma condução, clima, os convidados. O que, que é uma coisa que você acha que é diferente, assim? Desse pra, pro Do Vilela? Bom. Difícil de falar, cara, porque. Eu nunca vi esse. Não. não. Sacanagem. <laughs> não, mas, cara, acho que é o estilo de condução. É, o primeiro que o Viral lá, ele é sozinho, né? Então, já, já, a dinâmica ah, muda muito. É melhor. <laughs> Tô brincando. A dinâmica muda muito. Então, é só ele é. O convidado, ou ele e os convidados. Então, aqui, vocês em dois, ou os outros podcasts que também fazem em dupla, ou, querendo ou não, o entrevistador fala um pouco mais, participa mais da conversa. O Vilela, ele, ele deixa a conversa levar. Isso é legal também, que ele, ele, ele monta uma linha dele. É, é meu sonho, cara. Deixar convidado fala. falar é. e ganhar todo é. o dinheiro. Eu vi que ele deixa mais, ele pontua mais e é. deixa o cara é. na verborragia total, né? Quando o cara, é isso, quando é o cara tá na verborragia. Mas também. a maioria fica, cara. Porque é. fica, fica muito à vontade lá. Então ele, ele, ele dá, deixa o cara... Eu não achei isso, sabe? Do que? Ficar super à vontade. Eu falei assim, eu tava tanto à vontade quanto eu fui em qualquer lugar, mas eu fui falar. É mesmo? Hã? Eu não sabia. É Ela faz isso toda hora, já percebeu? É. é. Uma coisa que todo mundo... É mesmo, eu não sabia disso. <laughs> Daí a galera... O, câmera... o pessoal faz muito meme, <laughs> o pessoal zoa. É, é então... tipo assim... Eu... Mas eu só vai quis lá. falar mais porque eu achei assim, caramba. Vai lá o Putin e falou, pô, como eu comecei uma guerra com a Ucrânia. Ucrânia hoje. É mesmo? Eu não sabia. É. Daí o cara vai lá, não, é porque a Ucrânia. <laughs> Desculpa, achei... Grande Vilela, cara. Yeah. Pô, muito massa. O cara que veio aqui logo no começo do BNU, ele deu uma força pra gente, chamou a gente lá. Mas foi do que ele deu para mim, um desempregado nunca tinha feito porra nenhuma. É, então. É. Grande, portas, grande tá. homem cara. E aí eu falei aquelas palavras hum. lá, só, pra, só pra eu falar de vez, entendeu? Num lugar que todo mundo ia assistir na minha cabeça e aí ia estar tá respondido tudo, entendeu? É, mas não foi o que aconteceu, não foi. <laughs> Infelizmente. Não foi. Claro que foi, é, pô. Porque a gente vive falando desses assuntos pra sempre agora. Não. Será que nunca não? mais a gente falou, já enterrou. É. Toda hora tem alguém comentando, porra, vou correr na esteira com o cabo de vassoura. É, mas isso é ridículo, porque... É. vou dormir com, com estilete embaixo da cama. Pior que isso é, tô, é desinformação total, né? Porque eu nunca falei que eu dormi com estilete ah, é, embaixo cara. da cama. Pós-verdade, isso aí. Eu cara. falei que eu botava na geladeira, em outros lugares. <laughs> ah, então tudo ah. bem. Então tá tranquilo. É... Tinha alguma coisa pra falar? nada pra falar pergunta <laughs> para as pessoas perguntas das pessoas né? e vamos lembrar de é. É, também seguir o canal e dar um like sei o Ben Rex também né cara cine Ben Rex ben passa, passa propagando né? Ben Rex aí Não, Tony cara. passa aí cara cara porra, que? às vezes problema? a galera tão com dúvida para saber pra o que linguiça, é linguiça parece eu, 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 você eu, eu, tá eu, eu, querendo encher linguiça oh, no oh, programa oh. Sem... não tem o que falar, vamos ficar passando vinheta 30 vezes Às e vezes, outra. as pessoas estão com dúvida do, é. do como que é o Ben Rex, que ela, e a propaganda explica melhor, Ontem cara. É que foi um looping de 30 horas dessa propaganda, você precisa passar de novo. Ué, mas a, e as pessoas que não viram ontem? Ah, então, faz que você quiser, oh, Ontem foi bom, hein? O legal é que a galera ainda estava achando que mudava alguma coisa em cada repetição, cara, isso foi... foi demais. Uma pequena mudança em cada repetição, é. <laughs> elas acertaram. <laughs> Você tem que ver várias vezes pra achar. Esse... Vamos ver mais uma? Não. Vamos, vamos ver mais uma. queria lamber essa pote. Lambe, quer? Mas eu não vou fazer isso. Lambe? Não. Lambe, lambe, não. Lambe, <laughs> lambe, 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 lambe. Tem uma parada de queijo aqui gostosa né? Mas então isso é muito roda gostoso. a vinheta que o Bento vai lamber fora da câmera, então, porque tá com lambe. vergonha. Opa! Olá, amigos. Eu tô aqui relaxando no Retiro Ben-Yur-X. Ben o Retiro... Onde você também pode encontrar paz e vida longa infinita. É? Eu tava aqui regando umas plantas. Plantas são a fonte da juventude. E aqui, no nosso retiro, você também pode encontrar a juventude eterna! Acredite ou não, eu tenho 56 anos de idade. Vem ser é jovem com a gente. É maneiro. Basta você assinar e quem sabe um dia você vai estar aqui comigo regando plantas no pomar da juventude, aqui no Retiro Benurex. Ben Urex. Então assina hoje e venha comigo viver uma vida de juventude eterna e plena. Atenção, não tem nada a ver com adrenocromo. E aí, pessoal, seja bem-vindo ao Benhur Fix Show. Tamo junto, hein? Temos mais perguntas? Vamos ler perguntas? É super mórbida essa propaganda. Oh, ô, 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 não fala assim da sua propaganda, cara. Olha, te... por ela. Eu tenho outras aqui que o Tony mandou pra mim, hein? Vai lá. Ó, oh, o Marcos Mota mandou 10 reais e perguntou: Bento, estou tomando lítio e alprazolam. Você toma antidepressivos? Qual? Lítio é aquela coisa radioativa, né? De pilha, não é? Tem é. pilha? Coitado, cara. É o Rafael o Pilha? Tô brincando, galera. Eu. <laughs> eu, é... eu. só tomo a parada é, super light. Um que. É, eu não sei os nomes direito, mas um é Lamor, Lamorgina Lamor, ou Lamotargina meio para bipolaridade um pouco. E para epilepsia também, apesar de eu não ter epilepsia. E o outro é Lift. Lift? Lift? Lift. lift. Não é Lufthansa, mas é L Lift alguma coisa. Lift? Lift? Ah? Não, é Lift mesmo. Loft. Mas tem alguma coisa depois do Lift que eu tenho que olhar. Será que tem aqui na receita também? Espero que tenha, cara. Eu nunca sei os nomes das palavras. Posso ler no outro enquanto você procura aí? É Marcelo mandou 20 reais pra ajudar a Petrópolis. Porra, muito obrigado. Não é nada. É forte, só pra me manter meio. Né? Uh, Leonardo Wesley mandou dois CS. Tony, tranca a porta pro Bento não fumar ou amarra as pernas dele. Hashtag não ao fumo. Tô de acordo, cara. Vamos fazer essa campanha aí. Hashtag não ao fumo. Vamos arranjar chave a essas... chave para essas portas aí, Tony. Começou assim a Jéssica, tranca ali, você tranca aí. Ninguém pode sair mas... isso aí. até acabar o programa. É assim que parece, Caralho, vai é ser que tipo parece. aquele filme do Leonardo DiCaprio, sabe? Que ele fica suadão, assim, no beco, assim, que ele tem que usar droga, assim. O Bento vai chegar uma hora no chão, assim, Ah, eu preciso fumar, cara. Todo mundo tem que fazer isso. Todo mundo tem que fumar. Todo hum. mundo. <laughs> Ou não. Ó, Guilherme mandou quatro e cinco, falou, O que vocês acham da possibilidade de enviar o Amendoim Alegria à Rússia para acabar com a guerra na Ucrânia? <laughs> cara, eu acho que funcionaria. Uma ideia tão louca que pode funcionar. O Conhece o or... Amendoim? Conheço, conheço. Foi cara. no Vilela? Não, não foi. Pô, tem que ir no Vilela. O Amendoim, cara, foi sensacional a entrevista dele. Foi uma das melhores entrevistas. Eu não falo isso zoando. Ele veio depois no episódio 100, foi engraçado e tal. Mas a entrevista dele foi muito maneira. De verdade. Foi uma um só, puta tia, papo. Eu não, eu não vi essa. Puta papo. Eu não dava nada, cara. Achei que ia ser só papagaiada e foi um puta papo maneiro. Foi no nosso dia das crianças. É verdade. A Amendoim, inclusive, vai fazer um show com a gente no futuro aí, hein, cara. Mas ainda não tá na hora disso. Vocês não estão prontos pro que vai acontecer nesse show ainda, cara. É, Ramon mandou 10 reais falou... Eu falei Dogma porque parecia barato, né? Não dava pra fazer filme daquele sem ser cult cool, tipo, pro Bento fazer... acho que não, cara. É... Eu gosto dos filmes do Dogma, mas... Não dá, Eu acho que não é o tipo de filme que o Bento quer fazer, cara. Você quer fazer tipo John Wick, né, Bento? Não... Não quero fazer tipo John Wick, não. Só quero fazer um filme maneiro. Aqui não tem condição de ter um filme Sim. tipo John Wick. É melhor não fa tentar o, fazer. O dogma é fazer o filme com muito pouco dinheiro. Vem Lift e uhum. La, Motrig La Motrigina e vem Lift. Grandes atores, cara. É Essa... só... <laughs> É, é só isso. E não é nada é. tá. É, é só isso regularmente. Temos mais superchats. Como estamos? Como estamos? Como estamos? Ó, o Pedro Leite mandou 10 reais aqui e falou: meu pai adora briga de galo também. Ele fica mostrando vários vídeos de briga que ele participa. E até vídeo top 10 briga de galo. Porra, Eu sinto é, que é. ele se sente realmente um mestre Pokémon. Isso aí, Pokémon Pokémorte, né? Isso quer dizer, né? <laughs> pokémorte. Morte horrível ainda, por cima. Ó, oh, o Guilherme mandou 10 reais, falou salve galera do Benio. Cara, eu queria saber se vocês têm a intenção de chamar o Monark pra trocar ideia aí algum dia. Seria um papo bem massa. Ué, vem aí. Cara, já chamamos não. o Monark várias ah, vezes. Ah, a gente já chamou, ele não quis. Aí é. agora que ele tá na pior, ele vem aqui. Ah, por favor, a gente nem sabe é. se ele quer vir mesmo. Eu tô falando nesse tom meio revoltado. Eu nem sei porquê. É, por quê. eu acho que. Não, acho que assim, seria um papo maneiro, a galera sempre ficou brincando do Monarco Bento, assim, mas agora eu acho que ele não pode mais fazer nada no YouTube, né? O YouTube baniu ele, né? É. Mas baniu, assim, a cara dele, se aparecer em algum eu vídeo, acho tá eu, banido, eu, eu posso... vídeo. Eu, a eu acho Porque que não... nada que ele participa pode monetizar mais. Ah, é? E é, eu tô chutando pelo que eu vi, assim, né? E eu acho que provavelmente a galera vai entregar, Eles vão entregar menos se tiver ele, não sei. Acho que provável, né? Né? Não mas eu sei que ele, ele não pode criar mais nada agora, né? É? Pelo menos a, agora não, ele não está conseguindo. Isso é, uma, isso é uma boa pergunta. Será que se ele fizesse uma entrevista ia dar algum problema? para quem fizesse a entrevista? É uma boa pergunta. O negócio é, e, e outra pessoa não pode criar o canal e ele participar do canal da pessoa? Acho que não, né? Cara? Se é outra pessoa e não é dele exatamente, ele não pode, mas outra pessoa poderia eu acho que, participar. Acho que essa é a questão. Acho que iriam desmonetizar um canal que ele apresentasse, né? Isso é um loop, looping técnico que poderia ser. Tipo, Bom, não é dele o canal, vamos dizer. É de é. outra pessoa, do Yuri. Aí você chama ele e ele é. participa às vezes. Eu acho que não, cara. Acho que não funciona muito assim. Caramba, mas. Esses é caras... tipo assim, imagina, é tipo se é, se é, imagina sei lá, você se é demitido do, da Record. É. E daí o mandíbulo faz um programa dele e você tá em todo o programa. Tipo assim, os caras iam falar, velho, não pode, o Bento foi demitido daqui. Ah, tá. Entendi. Entendeu? Sim, sim. Não sei, eu não é. sei como funciona o YouTube. Ele Tube. não é acionista da parada, ele não é acionista do negócio. Por quê? Do Flow lá. Não, ele saiu da... Ele não é mais acionista? Compraram também? A, parte dele. O Igor comprou a, comprou a parte dele. O Igor comprou a parte dele. Caramba. É, por apenas 7 milhões de reais. É, cara, eu, eu, usando, tô, eu mano, se eu pegasse chutando. uma grana dessa talvez... Mas eu não sei se é sério, eu tô, tô chutando. Porra, dá eu, iria vez, é mais, né? eu iria pra Amsterdã amanhã. Eu iria pra Amsterdã amanhã, abrir uma loja. Existe esse valor, Tony? Vê quanto que o Igor pagou pro Monark, se existe esse valor. Eu se pegasse uma bolada desses 5 milhões que fosse, eu porria pra Amsterdã amanhã. Eu, sei, eu também. Pelo que eu sei, não falaram o valor disso não. É? Não, é. mas vamos chutar aqui. Quanto deve ser uns... Tô chutando, velho. Quanto que ele teria de lucro projetando, velho, com o Monark fazendo... a ideia, cara. Durante a... Vamos dizer assim, talvez eles teriam eu de lucro... 3 milhões de inscritos peraí. lá... Quanto que o Vilela ganhava lá? Ah, é. Cê, cê, eu sei que você tinha acesso não, ao canal não, não, ali, não, de cara. jeito nenhum. Tinha acesso ali ao YouTube não, não Creator. Tinha acesso a nada, não Mas via eu nada. Vou dizer, assim: acho que tem que ser uma projeção de lucro que os é. caras iam ter. É. Ah, eu tô chutando assim, né? Mas assim, 2 é, é, milhões vai? Tu acha que no mínimo 2 milhões? aí eu acho mais, hein? Mais, acho né? Mais eu, eu falei mais. no mínimo ainda. É. Mas eu chutaria uns seis. Hoje, cinco, o, seis. hoje o Flow são. Vai... É uma empresa com vários podcasts é, exato, Ainda, exato. Então eles controlam. É, daí você vai pra Amsterdã, o euro vira quanto? 100 mil reais. <laughs> Mas será que o cara tem 5 milhões pra, mil euros? pra pagar na hora, assim? Ué, sei lá. 5 milhões pra comprar. É, eu sei lá. E o que, que aconteceu depois, você falou? Eles começaram a imitar o nosso podcast, né? Com o, aquele cara fazendo um personagem igual a barrigada, cara. né? Eu não vou falar nada sobre isso. Mas cara. relaxa, cara. Os, os últimos serão é. os primeiros, entendeu? Os últimos, é. os que estão bem baixo na merda, os que estão derrotados, é. serão os primeiros. <laughs> ó, falando aqui, ó, tem, é. tem um áudio de um, uh, oh. de um Adreno um Membro, não, de um membro Sbriwals. Opa! Vou colocar aqui pra vocês. Vamos lá. Também. Você escutou Tamanho esse áudio antes, né, Tony? É, eu ouvi, ouvi ontem. Ah, suave. então tá. Mas já aconteceu de eu colocar no ar. É, cara, sim, checa sim, cara. aí antes, porque é. a gente sabe como que esse pro... não, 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 programa tá é suave. com áudios, né, cara? Tá suave, tá suave. <laughs> Ó, tá vai. É. Pois, aí. gente, é, já que vocês falaram que fica muito pesado né, fazer um, um clube do livro, mesmo que seja uma vez por mês, e eu até entendo vocês. É, eu queria dar a sugestão de fazer com quadrinhos, porque pô, o quadrinho tem tudo a ver com o programa. O Yuri é quadrinista e o, o Bento é o Bento, né acho que ia ser muito da hora, cara. Um, uma vez por mês ou uma vez por semana, pô. um quadrinho de 100 páginas dá pra ler em 3 horinhas. Acho que é bem legal. Vamos fazer Isso aí é a minha sugestão. Abraço uma... para todo mundo uma vez por ano. Quer dizer, o Bento não é ator, humorista, roteirista, produtor. Ele é o Bento, né? Então é ótimo. Então, porque se ele é o Bento e o Bento é tudo que eu acabei de dizer, <laughs> então parabéns, Bento! Parabéns, é. Bento. Eu vou te falar. Ó, é o que eu ia falar mesmo. É... Hum. E Yuri é o quadrinista, né? É brincadeira mesmo, viu? Ele e falou, o Bento é o Bento, cara. Cara, né? esse, esse é o ego tá saindo do limite. Que ele tá é. falou que seria legal quadrinho. É. Porque eu sou quadrinista, você é o Bento, você é muito fã de quadrinhos. Você fala isso o tempo inteiro aqui, mas você já levou pro pior lado possível. Será? Cara, né, você tinha um monte de boneco, tinha um monte de coisa, é. você fala disso o tempo inteiro. É, mas eu não vou ser reduzido a isso, entendeu? A, ao seu nome. Tipo, <laughs> Não falou nada de ruim pra você. O que, que eu ia falar mesmo é, é? por que, que a gente não faz o do livro, cara? Vamos, Vamos. cada um tem que. Uma, um uma vez já. a cada três anos a gente lê um ah. livro, então, hein? Caralho, mas vocês são muito mole mesmo pra ler, é, cara. né? Caramba. Foda, né, É um cara? cara que se diz escritor, não lê? Cara, eu leio o que eu quero ler, não vou ficar lendo o equivalente da rocha, tá ligado? Todo mês, tá ligado? Ah, Olha, é. o equivalente é. da rocha, sendo que o cara, é. cara sabe Porra. que eu leio só livro maneiro, que é. ele mesmo já lê, olha que otário, é. cara. Cara, eu estou super a favor. A gente pegar Eu também. Eu também. 300 páginas. Também. Agora quadrinho, eu vou te dizer, tudo ah. bem, mas quadrinho a gente lê numa sentada, vários, né? Ou em dois dias, três, não é tão. É mais assim, Ler quadrinho é você entrar na sua zona de conforto de leitura. Boa. Vamos você ler tem... quadrinho, então. Não. Bem, eu, você tem que sair da zona de conforto de leitura e ler uma coisa que seja um pouco mais trabalhosa. A cada... Não, então, mas, cara, a gente lê livro. Só que é isso que eu tô falando. Eu não vou parar de ler os livros que eu tô lendo pra ler livro que a gente fica em Mas é um livro aqui. que todo mundo queira ler? Isso nunca vai acontecer aqui, ah... cara. Você acha que vai acontecer, Tony? Claro. Os, difícil, os Fim, filmes, tá eu já não difícil, aguento porque... mais ver esses filmes, cara. <laughs> tá? É... É antigo eu, não eu, é. eu, eu já falei várias vezes quer parar, que parar com o filme, diga, a gente para, tranquilo. Tá? Um coreano matando, é, é sempre morte, as pessoas chora. Diferente eu... da rocha, né, que não tem morte Ó, vamos lá. Mas eu sou a favor do quadrinho aí. Uma vez a cada cinco anos a gente lê um quadrinho aí. De jeito, mano. É ó tem tem umas perguntas aqui que chegaram que eu mandei também pro mandíbula que é pro mandíbula e pro Yuri também e tá. pro Bento tem umas outras aí tá. se vocês quiserem dar uma olhada ou quer que eu leia não é pode ler tá ó o Léo mandou dois reais e pergunta pro mandíbula por que você saiu do Inteligência Limitada Você falou já, já né? Mais, né é é cara eu tava mentir agora também não mas eu tava tava trabalhando demais cara Tasco vilela tava... cara ele falou ele atrás é. aguentava mais cara não, o Vila a gente fina demais. A gente, a gente é amigo. Então eu fui lá antes de ontem. Sei é. lá, fui lá, participei do programa. Mas tava foda, cara. Porque eu saí de lá de madrugada. Eu tenho outro emprego. Então eu entro às 8 horas da manhã. Eu chegava muito tarde em casa e. Tava dando pra conciliar direito. Igual hoje, né? Você vai chegar. Chega tarde pra caramba. uma vez, tudo bem, ah, né? Eu vou colocar pe... na conta de você. Você <laughs> né? pediu dois dias de férias e o cara te demitiu por causa disso mesmo. Dois dias de folga. Dois Caralho. De folga. Caralho, ah, não, ali, um final de semana do ainda do... por cima, né? Era só sábado e domingo que eu queria. Assim, pra cara... sair com a namorada. É, né? O cara quer trabalhar toda hora e quer, con... quer que todo mundo, né? É. Siga essa doutrina. Né? Pois é. <laughs> Tô brincando, cara chato. Caralho, a gente grava três <laughs> vezes por semana. <laughs> Então, três? Então, três vezes pra mim? Três, quatro. Quando. É, é três, quatro. É. Vezes. Às vezes mais, um pouquinho. É. Faz tempo que a gente não faz mais é. que três. Mais que quatro, na verdade. É. No, em dezembro a gente fez, né? Em dezembro a gente regaçou. É. Mas que a gente, a gente re... ainda tem que fazer o 24 horas. Que não... Vai ser quando, hora. for, quando for completar um ano de banho. Ah, é. um ano? É, já tá perto. É, já tá abril... perto já. é, 24 24 é um agora. sonho completar este ano ah. com 100 mil fechar um ano. Porra, ia ajudar a gente muito se a gente tivesse 100 mil. Como que cresce para 100 mil, hein? Sem botar Cara, dinheiro. Essa é uma excelente Sim. pergunta. Como <laughs> que é? Cara, eu acho que além de uma consistência, assim, que a gente. Ah, é que eu só tenho o um exemplo de lá onde eu trabalhei, né? Sim. Mas gravava todo dia e ia e é sempre a gente conseguiu chamar. Acho que o convidado também faz muita diferença. Ô, da, ô Danilo, é. vem aqui logo, cara. Pelo amor de Deus, cara. Eu tem... quero, quero ganhar muito dinheiro já, cara. <laughs> a, gente já tá, a gente tá nadando na grana já, mas a gente não tem o dinheiro do Vilela ainda. Quero ter o dobro do dinheiro do Vilela, daí a gente para. Que é a gente... Gente... Vamos fazer essa meta? Quando a gente vai com o dobro do dinheiro do Vilela, a gente para o podcast. É. Eu quero receber aquele <laughs> Mato Matue, Matuê, cola aí, Matuê. Matauê, Vamos. Matuê, Matuê. Primeiro fã. você aprende o nome do eu convidado. Eu sou fã né? dele, cara. Ele gosta desse chamado chamar canta, canta, de Canta coisas. uma música dele aí. Mm, mm, mm. Quero só canta. Conhece essa? Essa eu não lembro, Canta outra aí. Essa é do novo álbum, cara. Não, mas eu tô dizendo assim: sempre é uma parada que não dá pra entender. Né? Canta aí mais uma, cara. Eu não sei as músicas, mas eu sou fã da pessoa dele tua, da imagem. O que você gosta que ele, ele fez? Já? Namorou vários. <laughs> é... Caridade. Cantou em shows. Né? Ele namora desde que começou a carreira Isso dele. Isso aí, né? foi o que eu quis dizer. Uma pra pessoa ele... que ele nem mostra. Ah, é? É. Ah, é mesmo? É. Quem é esse cara, na verdade? Não é que namorou a Luísa Sonza? Não, esse é o Whindersson Nunes. Cara. Não. O Vitão. É esse que eu quero. Matuê, você não tá mais convidado. <laughs> ah, é. Vitão, é esse que canta estranho. Você quer que estranho. ele venha aqui? esse que canta estranho. Uh, uh, não dá é, eu não sei, cantor. cara, eu nunca escutei uma música do Vitão. É, mas assim, que o gosto de cada um. É, Matuê, eu não sei quem é. É um é. rapper, cara. Ah, é um rapper? É. Pode é ouvir. maneiro. Ele é, deve ser maneiro, né? legal, pô. <laughs> então mas eu errei, mas tá tá muito grande. Eu, eu acho que, que não viria aqui, cara. por enquanto. Acho que tá. teria que crescer um pouco mais pra ele vir aqui, pra claro, dar uma tá, atenção. Claro, mas aí quando a gente crescer, qual é. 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 Bento não quer o monarca agora, entendeu? É. Porque não, ele recusou até. Eu... É, agora você recusa, né? O é, a gente tem uma lista, né, cara, de gente que por nenhum motivo quer recusou falar? a participar desse programa. Ah, não achei que você ia falar a lista das pessoas que nunca vão pisar nesse estúdio aqui. Não, né? se recusar. <laughs> Reges. Regis, né? Que Regis? Fernanda Torres. Regis Tadeu? Quem mais? Ah, Regis a gente nunca vai chegar para vir aqui. Quem mais? gosta do Quem mais? Bruno Mota. Esse nome não é nem mencionado aqui, cara. Pessoas Perdeu, que não desculpe. recusaram vir aqui. Bruno Luiz? Bruno Luiz. Eu falei, Bruno Mota também. Quem mais? É, persona não grata. Cadê o, o Rafael Cortes, né? Também, o Kisby. Nem O lá no dele, né? Estranho. Né? Ah, vocês nem me chamaram para participar, chamaram para quebrar o um galho lá, hein. É? tinha que ganhar uns pontos aí, não. É verdade, cara. No, no ranking do Mandíbula aqui entrou o pro o ranking dos brothers bem do Benhur, cara. Cara, é, cara. Diferente é. dos inimigos do Benhur, que a lista é muito maior. Os amigos é pequena ainda. É Hã? o Mandíbula e mais outro. Quer cantar uma música? Hã? Ai, que como você, que é? cara <laughs> Eu não quero cantar música sobre o quê? O, o Tony tá cheio de, de pergunta para ler. Por que, que você não criar um novo hino nacional brasileiro? Que a gente estava tendo essa conversa ontem. Eu sei essa música é chatíssima do Michael Jackson. Né? Não vou cantar assim. Sob pressão não faço nada, cara. Não funciona sob pressão. Cara, eu não gosto desse podcast ser sobre nada, cara. Eu quero que ele seja sobre alguma coisa, não algum tipo. Simple, entendeu? Pô, chega, cara. Que eu vou ter que sair daqui, cara. Porra. Pede pro Tony soltar a vinheta. É, tá me irritando, cara. Ontem mesmo a gente tinha uhum. conversado sobre. É... Eu não vou cantar nada. Eu vou ficar fazendo isso há de infinito. Eu. Aliás, eu vou sair daqui daqui a pouco. Caraca, uhum. <laughs> irritante, né? Uhum. <coughs> E o Tony falar, tá vai. se mexendo na parada da música que nem é o ritmo. Vamos, vamos lá. Uma puta vamos bateria lá. no ar. Vamos lá, vamos lá. Não, vamos lá. lá. Mas outro Cabral, dia mesmo a gente tava falando não, sobre. Não, peraí, rapidinho. Não, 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 não. Bota o microfone dele, Tony. Bota o microfone dele. Vamos lá, vamos ler. <laughs> Ó, Pedro Cabral mandou 27,90 e pergunta: Já assistiram O Cheiro do Ralo com o Celton Melan? O me vai pra casa do caralho. Eu quero que o Cheiro do Ralo vai se foder junto com todos esses filmes desse cara. Caralho, bem que você falou que hoje você ia ficar pra cima mesmo, é, cara. Porra, é, alto astral. Porra, não aguento essas perguntas, esses filme. É tão bosta quanto qualquer outro desses, cara. Vou te falar esse. Eu, cara, acho, muito esse, cara, Eu acho muito maneiro. Esse cara é muito maneiro. O diretor desse Bom filme, demais, que é amigão tá do bem, Yuri vendo. aí. É. É. Um bro, super te demitiu bro, do né? filme, você vai contar Isso. de novo eu não vou história. nem contar, mas esse é. cara aqui você é. falou que chamou ele, né é. pode até vir mas eu não faço 0, menos 20 mil questão que esse cara apareça aqui. Lá, lá. Lá, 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 lá. boa, cara muito bem, olha aí ó. Eu, oh. falei, eu falei que ele não ia fumar hoje, cara eu falei Falei que eu acredito no meu amigo, que ele não ia fumar hoje. E vai virar vegano, cara. Que homem. Vai lá. Ó, <laughs> oh, o ah. Jefferson Mendes mandou cincão. E fala assim, Yuri, gente boa demais. Conheci no sábado na sessão de autógrafos. Fiquei de mandar curtas de terror pra vocês assistirem. Pô, manda aí, cara. Muito massa. Muito massa que você colou lá, cara. Obrigado. Ah. Uh, deixa eu ver aqui. Tem mais. Um, deixa eu ver. O Emerson, do Recortes Furo. Ele é. pergunta assim: Yuri, você fez uma pergunta para Skylab sobre interpretação da arte. Hum. Qual a sua opinião sobre isso? Você se incomoda quando as pessoas dizem que. Você, você quis dizer algo nos seus livros, músicas ou roteiros? Uh, um pouco. Tipo assim, não que eu me incomode. Eu já, acho que eu já falei disso já, não sei se aqui, mas de. Não, não é um incômodo, assim, eu entendo que a pessoa fique curiosa e queira alguma resposta de alguma coisa de arte, que você faz, assim, tipo, um livro, assim, você, ah, você quis dizer isso com livro", mas, assim, eu acho que a resposta está no livro já, tá vendo? Então é meio estranho ficar falando assim, ah, não, o, o sentido da coisa tá aqui, porque... Até porque, se eu soubesse o sentido, eu já falaria o sentido de uma vez, em vez de fazer uma... criar uma parada que tá mexendo com o meu inconsciente, assim, e que... Uh... A jornada do negócio que é uma importante e a interpretação que a pessoa te tirar daquilo é tão importante quanto a minha, sei lá. O, o Lint fica bravo, né? Quando pergunta isso pra ele, né? Ah, é, então. Tipo, por que as pessoas querem explicação de tudo, entender tudo assim também, sei lá. Boa, olha quem voltou aí. Hã? Roda a vinheta aí, Tony. Ah, cara, vai se fuder, né? Na moral, eu fico um minuto lá fora, cara. Um minuto lá, eu fico dois menos um minuto... 60 segundos, até um minuto. Sim, mas então... Mas é isso, assim, basicamente, tipo... É chato ficar explicando as coisas demais. Nem as coisas que eu vejo, eu gosto de ficar entendendo demais, racionalizando demais. Eu gosto de ver, sentir a parada e sensorialmente achar legal. E não ficar... Ah, eu gostei desse filme porque ele fez uma crítica, não sei o que lá, e a imagem que ele usou, sabe? Foda-se. É, eu odeio isso é. também, cara. Odeio procurar é. esse significado chato e ficar é. tentando... Não, é... Todo mundo quer ficar... Ou procurando Falando toda que a explicação te... por que, que esse cara tá aí fa é. fazendo isso. Mas esse não acabou de matar ela? Por que, que ele tá andando ali? Cara, fica se com... chama roteiro. Ele fica, fica uma competição de quem, de quem entende mais a coisa, né? Ah, não, é. mas aqui é você não entendeu. Vai, tipo, foda-se, tá É, tipo, você não entendeu é. direito que o cara tava tentando passar. E aí? Entendi do e meu e jeito, e cara. E pra mim é uma aranha pra dizer maluco. uma coisa é, e pra outra é, que tu dizer. Você é, não vê a minha tia, mesmo. Uma vez gente eu tava um vendo. o tem um saco dele de moto aí, cara. Por que você não vai cuidar da sua vida, maluco? Tá qual ligado? ele poderia é. ter cuidado Ué, dele? ele tava dando a opinião dele tudo bem. No, na live dele. Você não é. quer? Você não vê a live dele? É Foda-se. pode ser. Mas ninguém perguntou também, né? Opinião. Ué, Mas sei, tudo sei, bem, Ele, ele tem fãs. Alguém deve ter perguntado. E aí, o que você acha do vocês? Ele falou, eu acho isso, tá ligado? O que, que eu ia falar? é, então, Por exemplo, eu vi com a minha tia Exterminador do Futuro 2, eu fui ver no cinema com ela. E aí, ela tava na... a gente tava numa fila grandona, né? Aí ela tô louca pra ver esse filme. Parece que o primeiro era sobre um serial killer de mulheres. Aí o quê? Um serial killer de mulheres? <laughs> o que, que é isso? O Exterminador do Futuro 1. Ah. Ela entendeu o filme como um filme de serial killer de mulheres. <laughs> É, que mata a Sarah é, Conor, né? Ele mata Sarah procuram, mas, sabe, Carale, olha é como o um entendimento das pessoas sobre eu. falei que tio, acho que Tem não uma... é sobre isso. É uma parábola do meu amigo Palito que eu acho muito boa. que Ele falou que ele queria comprar cigarro num bar, e daí o, o cara falou: Ah, o cigarro é oito reais. Daí o cara falou: não, mas como assim? Qualquer banco, qualquer lugar é quatro reais o cigarro. Ele falou, amigo, esse é meu bar. <laughs> Isso resume muita coisa é, da vida, cara. É. Se você não quer ir no bar do cara, você vai em outro bar, tá ligado? É. Para de encher o saco. É, é um jeito aí de encarar as coisas mesmo. Pô, é. prato aí agora tá 15 prata, eu acho. cigarro. Eu não compro mais, eu compro só esse tabaco aí que tá no mesmo, né? uma enganação. Não sei onde é que veio essa moda que esse tabaco é melhor que cigarro. É uma bosta. Eu caí nesse truque igual no cogumelo do sol. Igual. <laughs> Tomou cogumelo do que sol que por muito suja. tempo, cara, tá ligado? Que era é. só talco, depois descobriram. É mesmo? É. Era um remédio que ele vendia na TV, daí o cara até foi preso. Ah, eu tô ligado, eu tô ligado. Foi preso, né? É, e... Eu acho, ele foi preso ou, ou morreu. E acabou, ah... tudo Já tentou fumar cigarro eletrônico? Já, mas também <laughs> causa merda, né? Tudo dá merda. Tem uma menina de 20 e poucos anos que morreu, né, por causa de. É, o outro cara sair. também, né? Pipoca no pulmão ou outra coisa que é. Pipoca ou. Pimenta na titia. Não, cristal no pulmão. Ah, tá. Pulmão de cristal. Não era isso. Já que teve que cara... pimenta na titia, já? Que porra é essa? É uma doença que dá, hein? Na pimenta, né? É uma expressão idiota que eu falei um dia. A comer alguém passa pimenta, né? Não era isso? Não. Alguém mandou, acho, isso aí. Alguém escreveu isso. É. É, galera. É, uma coisa que eu bolaria. Já né? cheirou pó em carta de médico? Não, nunca fiz isso, cara dizes Ben-Hur, cara ninguém this fez this is isso real. aqui eu não sei o que você está falando <laughs> isso só foi comentado aqui aconteceu de outras pessoas há muito tempo atrás mas this is não é isso bem ouro comentaram aqui é tipo é o, é o tipo de assunto que rola aqui nesse ambiente cara. isso quando eu tinha eu tinha uma loja de quadrinho não tinha necessariamente mas era sócio junto com outras pessoas que só andavam com um prostituta em Copacabana e aí elas apareciam na loja de quadrinho tinha todas aquelas cartas que elas não entendiam nada o que que era. elas usavam pra cheirar a pó a carta de Magic ou carta de qualquer porcaria que tinha lá, que eu nem sei que jogos são esses. Né? Cara, é. se essa é a sua primeira vez, esse é o Bimbo Podcast, o podcast que cheira a pó nas cartas de Magic. É. Isso aí já aconteceu. Ah. E era, nem era eu. Tá bom, cara. Tá bom, vamos lá. Será que a... Ah pessoal já cheirou Pô, com alguma carta de médico que o Vilela desenhou? Ah, o Vilela é. desenhou a carta um de Ele desenhou carta de médico. Caralho. Cara. Fica aí essa, esse questionamento aí. Caralho. Cara. Boa, boa pergunta. É. Temos Porra, mais? Falando em pó, Vitor Hertel mandou dois reais e pergunta: o já assistiram a série Euforia? Não. Precisa assistir, cara. Tá, Todo mundo só fala disso. Série de mulher, né? Tô brincando, não se fala mais. <laughs> Mas é, caramba, eu não vou ver a Mary Jane lá se drogando aí, se chorando, e, passa, e, e crises existencialistas, e a amiga provavelmente morre, e alguém é mais drogado que ela. E aí termina sempre, todos os seriados. E aquele também sempre cai nisso. Aquele peacemaker também. Uma música chata no final e aí uma edição de imagem. Dos caras meio abraçando o combo. Passeando, plano sequência, de não sei o que lá. Cara, todos os seriados é isso. Não tem mais trama, aí você põe uma música meio melosa e as pessoas andando na chuva. Sabe aquele resuminho de todos os epílogos de todos os personagens? Porra, cara, para, chega. Essas porra, esses seriados chato, cara. Admite que você não tem trama ou fecha parada em 25 minutos e não 40, porra. Caralho, cara. Né? Eu gostei oh, do Peacemaker, aqui. É cara. Peacemaker eu também gostei, mas é só esse artifício de terminar os episódios com uma música. Peacemaker é demais, cara. Melhor série de super-heróis já feita. Melhor qualquer filme da Marvel, eu inclusive. Eu comecei a assistir, eu tô, tô, tô gostando mesmo. Porra. Baita trilha, baita abertura. Sabe Vingadores Ultimato? Sei. Foda-se, Pedro, de Peacemaker. Vamos lá. Vamos lá. <laughs> Perguntas. Ó, oh, o Pedro Cabral mandou 10,90 e fala assim, ó. O que vocês acham do Meu Nome Não É Johnny? Ah, esse filme aí. Pô, isso nem é filme, cara. Pergunta ah. sobre filme que existe de verdade. Essa parada pra ser filme ainda precisa ser, rodar muito mais coisa ali. Eu sei. Não. Eu sei. Eu sei. Eu sei. Vamos lá. Ó, oh, o Léo mandou dois reais e pergunta: Vocês sentem ânimo em fazer humor no atual momento? Não. Nem quando não era o momento, eu já go eu gostava. E agora, então, pior ainda. Fazer... Vocês que o Bento gosta de alguma <coughs> coisa na vida? Fazer humor pra um bando de gente que só quer que você se foda o tempo inteiro, oh. entendeu? E aí você faz um mínimo de sucesso, pronto. Já começa o bando de filha da puta a vir encher a porra do saco, entendeu? Eu sei muito bem como era isso, ninguém me ligava. Aparecendo uma porra num comercial, saía gente do bueiro pra encher meu saco. É, no WhatsApp. Oi! É, yes, Aí yes, eu faço sir. questão de nunca mais falar. Boa. é fumar <laughs> de novo? É, eu posso ficar aqui, velho. Oh, Elisa mandou 3 reais, muito obrigado. Falou, vocês gostaram de Horse and Pit? Viu essa série? Horse and Pitch. Ah, viu? Nessa não. Hum. Genial. Onde? O que, que é? Tô Sobre o quê? Na série que fora, é o, o Luiz Key Crioco. É ele e o Steve Buscemi os principais. O sitcom, assim, genial mesmo. Realmente, foda, assim. Eu adorei. Mas meu amigo aqui não viu, porque não é eu não da, vi, Marvel. Eu não, eu da Marvel. não só vejo coisas da Marvel. Eric mandou 20 reais, não falou nada, obrigado. Guilherme mandou 11 reais, falou que massa que vocês leem mesmo os pics. Os... KKKK, voltando o papo do Monark. Vocês não acham isso meio merda, o cara perder tudo por ter se expressado mal? Ah, cara, eu acho que eu não vou ficar dando meu... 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 Já foi tão todo mundo já falou disso cara é, se expressou aí. igual um idiota se assim, ele merece perder tudo é só um sintomático dessa sociedade doente que a gente vive onde é, cara, todo eu... mundo quer ver todo mundo se fuder independente do que qual é a gravidade do erro é, entendeu cara, não adianta falar <laughs> porque aí você fala vira mais ah mas você é, acha vira, mas você que, você que é lá, você acha tipo, que ah, um nazista é... não tem que se fuder então é, você mas vai... da outra vez ele falou tal coisa é. isso tipo, já vai... é não sei que não, é, quer, cara, não vai ter uma bola de neve que é. Então vocês façam é. as suas próprias deduções. É óbvio que você se expressou igual, igual um idiota, e o cara fala para mais de 800 bilhões de pessoas. E eu acho que sei lá o que, que é. Eu, dá para entender cuidado, o que? que é Dá pra usar entender esse vídeo seu contra, contra é. você quando acontecer alguma coisa. É, tá dá para entender, <laughs> dá pra entender é. o que o cara mais ou menos quis dizer, né? Mas assim, se expressou é, igual um, um burro mesmo, de forma totalmente burra e idiota. É tipo, é, tipo, assim, foi muito fácil de parar. Tem um partido nazista legalizado. Faze... Essas coisas não fazem o menor sentido. Foi... Argumento de criança de quinto, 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 quarta série primária. Usual, vai ler um livro, um filme, antes de falar, e se você não sabe, seja humilde, porra, pelo menos. Falar: olha, eu acho que poderia ser assim. Por que, que não é assim em outro lugar? É assim? Por que, que não é assado, em vez de falar é isso? Eu tenho que ser assim. Você nem ah. sabe o que você tá falando. É, e também foi muito fácil colocar as palavras dele escritos, pelo disco, é, ao pé da letra, errado. coisas que, né? Tipo, é, enfim, chatice. mas acho que já falaram tanto disso. É, tem nem e eu não aguento mais. mais, cara. Eu não aguento. A gente fez um corte aqui, cara, com o Maurício Meirelles, que foi no dia. Esse negócio abriu a porta do inferno já. Eu não quero ficar surfando nesses, na desgraça dos outros aí, cara. E... É. Enfim. Ou todo mundo tá na desgraça ou ninguém. Tô brincando, não é? Tá, Yuri Silva mandou dois, aí e falou, primeira indicação de livro, Biografia do Michael Bay. Hum, <laughs> acho que esse pode ir pra nossa... Existe isso? É, existe, né, cara? tudo existe, eu acho, cara, hoje em cara, dia. Cara, todo mundo, você viu que a Britney Spears vai ganhar 15 milhões de dólares pra fazer a biografia dela? Né? Porra, eu adoraria. Filme, né, eu vi. Eu vi que é, que é o livro, é da é biografia. É o livro? Eu né? tinha aviso que era um filme. Mas já deve ser tudo conjunto. É, né? já imedito dois, Direito pra é. livro, que é a me fica em filme... Ra Ramon Giovandro mandou dez reais falou no Dogma Brasil Bento faria um super-herói em depressão por ter perdido todos os poderes. Isso é um filme que legal seria legal né? Dogma. Dogma sabe o que é o Dogma? É aquele da, do Lars Von É que é uma um grupo de cineastas criou umas regras para fazer filme bem é. barato e eles e filmam um de... qualquer porcaria e jogam lá. Eu vi esse filme. É, mas tem coisas boas saíram dali, coisas não tão boas. Mas foi legal. Foi pra, meio que pra movimentar a né? Galera lá da Suécia lá. É. E movimentou, né? Bom, <coughs> Guilherme de Souza Cruz mandou 10. Aí você falou salve, galera do bem Ah, não. Acho que já foi do Monark. Ah, se a gente traria o Monark. Eu tô lendo de novo a mesma pergunta. Porra, Yuri. Põe sua cabeça no jogo. Ah, desculpa, cara. Desculpa. Foda a vinheta aí, vai, Tony. Desculpa, pessoal. Tava meio fora de mim aí. Eu precisei dessa vinheta aí pra dar um grau aqui. Obrigado, Mandíbula, por estar aqui. Obrigado, cara. Tamo junto, cara. Tamo junto. Ó... Olá, amigos, Eu acompanho desde o de início. Um belíssimo trabalho! que vai uma pequena contribuição para ajudar a Petrópolis. Porra, muito obrigado, cara. Vai ajudar o canal, vai ser muito massa. É... E acho que é por isso, por, por, por hora, acabaram os piques. Então, ah, não, tem mais aqui, ó. Tá, Igor mandou 5 reais e falou: O que vocês acharam do final de Sopranos? Tony é um FDP por matar o Christopher. Final de Sopranos é um dos melhores séries, final de séries de todos os tempos, cara. Concordo cegamente, cara. Porra, é inacreditável. Animal, animal perfe... não, não, tem, não teria como ser melhor, cara. E ele era um filho da puta mesmo, cara. É a série é sobre isso um pouco, né? A série, a série inteira é sobre isso. Ele é. matando aliados e. É. Mas é uma grande série. Porra, da hora, mãe Valeu, cara. Valeu demais. Mas que é um jovem que viu Sopranos já, cara. Diferente de certas pessoas. Ficam vendo reprise de Lois and Clark, mas não vê. Sopranos. Caralho. Sopranos, melhor série do mundo. Cara, isso já faz cinco anos que eu assisti essa não, série para todo não o dia faz. Não faz, não <laughs> faz. Tô... É... Final de Sopranos até hoje tem gente que acha que alguém chutou o fio, né? É. Viu aquele filme que saiu do Sopranos? Novo? Não vi, não vi. Você viu? Não. Eu não, viu ah, a não série. quero nem ver isso aí, não. Mas é. Valeu, galera, que tá ajudando, mano. É,brigadão é, aí. Valeu. A gente é... quer fazer sempre alguma coisa maneira aqui, né? Mas às vezes é. é a gente não sabe o que fazer, mas aqui tava, tava óbvio. Mas. É. Sobre. Eu queria também ajudar a parada de cachorro, entendeu? Eu sou um amante dos cachorros. Você já namorou um cachorro? É. Né? <laughs> <laughs> tem foto do beijo, o cachorro um beijão de língua assim. Porra, mas eu adoro, adoro os cachorrinhos, cara, adoro. Mas você me faz pensar por que, que os cachorros não foram escolhidos para alimento, né? Porque não, Cê, por você porque não sabe a resposta. É só disso? As vacas, né? Você não sabe a resposta. cachorro disso? não tem mais utilidade prática no mundo ah, do Ele né? é usado em caça, não, né? Não, mas é, historicamente dá para você entender, né? Por que, que eles viraram amigo do homem e o homem se acostumou com ele, é. né? amigo, né? Aqui, né? Muito forte, é, os lobos ajudava eles a caçar, velho. É os é, eles ajudavam a caçar. Mas é. agora eles não têm uma função não, mais. Não, mas a gente foi se acostumando com esses bichos. É igual os gatos também, né? Nem cavalo também. Em gato, alguns lugares come, eles pegavam para matar os, é, as pestes, também. né? Da, da, é. Dos lugares, assim. Tipo, ratos, essas porra, assim. Daí ficavam lá, lá morando lá. E agora mora. Meio que faz isso aí no um pouco. Você entra uma barata em casa. Não, não, nesse apê não... Não todos. Não, cara. Nesse apê nunca entrou, assim, mas... No primeiro AP que eu morava com o Ringo lá, né? Que, eu, que era com o Ronald, que era uma nojeira. Entrava uma barata, cara. A barata durava tipo 15 segundos na casa. Ela podia estar em outro cômodo, assim, ela fez um barulhinho, ele fazia assim, voltava, ia lá, matava a barata e voltava pro lugar. Cara, engraçado, o cachorro ali. Ele... Basta qualquer inseto. Você é. vê qualquer, uma joaninha, qualquer coisa. Ele se esconde debaixo da <laughs> e volta, assim, meia hora depois checa se o bicho ainda tá ali. Se tiver, ele volta para debaixo da cama. Karelle. Caralho. É, esse, aí, esse aí tem utilidade. Porra, caralho. Simples inseto que Mas tudo bem, cara. Tá bom. Tony, temos mais superchats? Hum, deixa eu ver aqui. Eu eu acho que está na hora da gente encerrar, a né, cara? É, a gente falou que aqui. ia ficar até as 11. Já é. passamos aí é, 10, 10 minutos. A mãe é, do tá? Mandíbula já ligou aqui falou que quer é, que ele volte para casa. Três vezes já. É. 6, 6. é. Cara, tinha um cara aqui que a gente conversou que é. Que... Que... Pra... Antes calma acabar... aí, calma aí. Live, Infelizmente, acho que teremos que acabar com a live. Eu vou P... falar só uma aqui que mandou R$10,90 do Obrigado. Pedro Cabral. Ah. Já leram a biografia do Celto Melo? Não. Não. Eu não tem nada com o Celto Melo, é um ótimo ator. Olha, vem aí, Celto é uma... Melo. É, eu adoro o Celto Melo. Já falou só. que vai vir aí, mas não vem, cara. É. Chama ele de novo. Deixa eu falar, o Selton Melo é um ótimo ator, super. Uma vez o Tava... Ah, falar você. Uma vez eu tava passando hum. pela pizzaria Guanabara e ele tava sentado lá com a galera e falou: Oi, você, vem aqui. Pô, me amarro, não sei o que é lá que tu faz. Senta aqui com a gente. Eu sentei lá. Aí tava eu, ele, Bruno Mazel e a Juliana de Doni também. É isso. Por que você falou triste, Juliana de Doni? Aconteceu alguma coisa aí? Não, nada. Mas, é. Uma investida não sucedida? Por que você não. Me erra. Tá <laughs> ah, bom. Temos que encerrar aí, Tony? Temos. Tem que dormir, né, Tony? Você não dormiu direito. Sim, vamos ser sinceros. Tarde, cara. Tô e realmente cansado. Vamos decidir uma coisa aí. Amanhã a gente vai fazer o X-Show só? Ou a gente faz algum programa à tarde também pra compensar aí? Uh, é, é, seria legal se a gente conseguisse falar com o Capela, oh. né? Capela? Não, o Capel que veio ontem ah. e não teve. Pra... Se o Armando e o Capel puderem à tarde, a gente vai fazer o episódio com eles à noite. Se eles puderem vir amanhã, a gente faz com eles à noite. O que, que a gente não faz com eles e faz o um nosso especial depois do deles? Na sequência, já? Já é, pega o embalo, né? Você da... acha que não cansa muito? Mas o outro é gravado, não é? Não. É ao vivo só pra, pra quem é membro. A vivo pros membros? É. A gente vai pegar aquele horáriozinho da madrugada, né? Só se a gente pegasse, se a gente fizesse com eles tipo umas 5 horas 5, 6, 7, 8. A gente e vai daí... sair de casa às 3 da tarde? Não, então. A gente, não, tô falando. A gente faz com eles às 5, aí a gente dá uma descansadinha e daí faz o ex por uma horinha e. Tá ligado? Se, se a gente chegar aqui não. às 8. Aliás. Às 8, fizer duas não. horinhas com os caras. Aliás, pros, e os, me pros membros. É, vocês achariam legal ter duas na sequência, assim? Duas o quê? Duas, dois programas. Dois um para um todo mundo isso. e um só para os membros. É. Vamos, vamos estudar isso aí, amanhã a gente anuncia pra vocês aí. É. Eu sou mais, é porque eu sou um cara, cara da é, noite, é, né? É... Eu sou notívago né? Sei, cara, mas... Eu sou uma criatura da noite, como se diz. Só dorme um pouco mais cedo, cara. Em coisa... um poêmio Chegar... irremediável Chegar aqui cinco horas não é um esforço do outro mundo, tá é, ligado? Mas você sabe que a gente aí tem que acordar o quê? Uma da tarde. É, exatamente. Que hora você acorda, mãe? De boa pra trabalhar? Da Acordo velho, sete e meia. É. Tá, então. então Ó, já essa acordei é a vida muito, do mal. Já acordei muito esse é. horário. Tá? Qual o trabalho, já que é? Já acordei muito esse horário. Mentiroso. Mentiroso? É. Já acordei sim. Você acha que sei. às vezes eles gravam esse seriado filme? Não sei ah, qual é? entendi. É quando? Seis da manhã. Não posso nem reclamar. Vou entendi. lá. Entendi. Espero Tana. as mulheres passarem as maquiagens. Lá, Boa noite, pessoal. Boa noite. Olha. Ó, pra mim, muito obrigado. Acabou mesmo? Mandíbula. Foi, foi um anjo aí, cara, pro é, bem tá Obrigado, obrigado tá de junto, novo, tá Will. Bom. Obrigado, Cotoco aí, que ajudou a gente aí. Soled, solid... Solidar, solidariedade. Solidariedade entre os podcasts. Boa. Existem ainda. Isso aí. Por enquanto. No que Menos entre alguns, vocês já sabem Quer cantar uma música? Não. Hum. Se fosse um novo hino nacional que eu tava propondo. Vai lá, então. Vai. Brasil, meu Brasil de inúmeras guerras que não lutamos ainda, mas iremos. E a maior guerra é ser brasileiro que não desistimos, porque não somos pedreiros do mundo, e sim viemos. Do fundo e terminaremos no topo tô... sem arroto. Bom, Eu quis manter aquela parada de, <laughs> de rimar entendeu? Vocês não entendem, não espero que mentes pequenas entendam, só foi só uma, uma iniciação para Despertar a criatividade de pessoas que poderiam compor novas versões de hinos nacionais ao redor do mundo, entendeu? Não precisa ser só o brasileiro, não. Pode ser várias outras. De várias outras é, classes, entendeu? É, obrigado por ter permanecido aqui, Mandíbula, e não ter saído, entendeu? Tamo junto. Você está gostando de ouvir, então vou falar mais só. Então a gente poderia chamar vários cantores, entendeu? <laughs> é, e fazer um concurso entre eles, a Anitta, aquela outra, Maria Rita, e eles bolam umas três músicas e a, a, o povo decide. Votação popular. É, no Twitter, sei lá onde é que as pessoas vão. Mas e aí qual vai ser o novo hino? Mais uma ideia aí. Entendeu? Obrigado, Mandíbula. Valeu, galera. E é isso. Acabou, não é mesmo? Vamos para casa que acabou. Valeu.